Vai, acho que vai funcionar melhor assim. Mudar aqui para esta conexão, acho que vai funcionar melhor. Pronto. Estão me ouvindo bem agora? Sim? Vamos continuar nessa daqui. Eu vou tentando trocar. que a gente paga o preço de um carro no computador, ele não serve para absolutamente nada, né? É para funcionar. E não tem jeito, aí bota cabo, bota um monte de coisa, não tem jeito, né? O negócio vai e vai travando. Tô com uma conexão de cabo e era para ela estar tá funcionando muito bem, só que ela tá me deixando bravo aqui porque ela não funciona, ela vai, vai caindo, né? Aí eu tentei mudar a conexão dela hoje e. Só que tá muito instável. Então eu vou de telefone e celular, olha que coisa, né? A gente tem uma mega estrutura e o negócio não funciona. Tô então, de telefone e celular. Tá picotando muito ou dá pra... tá indo mais ou menos bem? Estável, Edvaldo, É? Boa. Vamos aí de, de conexão telefone celular, que parece que, é que vai funcionar melhor. E essa turma de Decision Making, ela vem com uma diferença em relação às outras, que o Kinevin, ela ele é uma parte da turma, da, do curso, mas ele não é o todo. Então, a gente tem aí uma forma de tomada de decisão que vai permeando, desde a tomada de decisão puramente dita, que é problema-solução, binômio-problema-solução, e... Passando por outros tipos de decisões, né? Hoje, deixa eu colocar aqui. Acho que todos vocês estão com o áudio habilitado. Agora estão. É, como é que a gente vai fazer? Vocês perceberam que deu uma mudada no formato hoje, né? Até porque a quantidade de aula online, de, de lives, de coisas que vocês estão fazendo, é, é tão grande que eu falei, putz, eu preciso mudar o formato. Se eu colocar a galera no YouTube duas horas para poder participar comigo pessoal vai ficar não, o pessoal não aguenta mais isso, a gente vai precisar mudar a, o formato. Então agora a gente vai para um formato mais é, discussão hoje vai ser um pouquinho mais discussão, vai ter atividade, vai ser um formato um pouco diferente e vocês se lembram qual que é o módulo de hoje? quem se lembra? Quem, quem, quer, quem quer falar? Tem aí tá aberto o microfone. Quem se lembra sobre o que nós vamos falar hoje? Aí, a Carol também está no telefone celular, que é terrível, a estrutura é perfeita e não funciona. O óbvio que cai no, no, na catástrofe, né? Vocês lembram qual é a, o módulo de hoje, de hoje? Design organizacional. Muito bom. Muito bom. Quem pode me ajudar com a, seguinte, com a seguinte reflexão? Qual é a importância de trabalhar o design organizacional na tomada de decisão? Quem pode me ajudar com isso? Pode levantar a mão aí e aí eu vou colocando vocês em, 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 em fila para a gente poder organizar as inscrições. Quem pode me ajudar com essa reflexão? Hein? Qual a importância de pensar o design organizacional na tomada de decisão? Luiz Ramírez, pode abrir o áudio, vontade. Boa noite, Fala meu irmão, boa noite. Tudo bem aí? Você. Beleza. É, eu acho que a é questão de fluxo de informação, né, e de decisão. Como assim? Se, se tu tem um, um, um design que favoreça a informação fluir, né, por um lado e a decisão fluir de outro, né? isso ajuda bastante, né? Faz sentido. O design organizacional pode influenciar na fluência ou no fluxo da informação dentro da empresa, é isso? Isso, né? Informação, quando eu falo informação, eu digo o que vem de um lado, né? E, e na tomada de decisão, quando volta de outra. Ótimo. Débora, muito bom. Oi, Gino. Tudo bem? Débora. Boa noite. É, será que tem a ver com... É uma resposta à pergunta, tá? Será ah. que tem a ver com é, alterar o sistema para que as pessoas trabalhem melhor, para produzir resultado? A organização, o design da organização organiza um processo? Eu acho que faz absolutamente todo sentido. Quando eu trabalho design organizacional, eu estou mexendo no sistema, especialmente no sistema. O design organizacional é um atributo. Do sistema organizacional. E se eu digo que o sistema interfere na gestão, eu faz absolutamente todo sentido eu pensar no sistema organizacional antes de tomar a decisão. Muito boa a tua reflexão, poderosa, inclusive. Miriam, o design organizacional busca a otimização nos processos produtivos, que melhora a qualidade e agilidade na logística de desempenho organizacional, objetivando rapidez de resposta na tomada de decisões. Então, ótimo. O design organizacional ele tem como objetivo melhorar a tomada de decisão. Ótimo, bacana, muito bom. Quem mais está com a mão levantada? Favinho? Eu acho que sim, O Design organizacional eu vejo como uma, de alguma forma a estrutura de poder numa organização e como o sistema se pretende que o sistema funcione, né? Então Certamente ele influencia no comportamento das pessoas e, por consequência, tomar decisão. Né? Se eu tenho uma estrutura mais, desenho uma estrutura com mais fluidez, eu tenho que trabalhar com menos níveis, com mais delegação, com mais autonomia, né? Se eu tenho um sistema de negócio que, que ele é mais estável, eu posso trabalhar com uma estrutura mais hierárquica, um pouquinho mais de nível. Já estou determinando outra forma de tomar decisão de gestão. Né? Então, na verdade, o design operacional é como os gestores vão se comportar de alguma forma que eu estou dando de sinal ou indicando e isso influencia completamente na tomada de decisão. Né? E, olhando para esse lado, olhar da gestão que você trouxe, na opinião de vocês, o que eu posso, quais são os problemas que eu posso que uma organização pode vir a ter se ela não pensar o design organizacional dela, em um processo de tomada de decisão específico que eu vou colocar aqui, que é o planejamento estratégico. Vamos pensar no planejamento estratégico. É, todo mundo está comigo? Todo mundo concorda comigo que o planejamento estratégico é um processo de tomada de decisão? Sim. Faz sentido? Afinal de contas, quando eu escolho por uma estratégia, eu automaticamente decido não escolher por outra. Então, já de cara, ele já nasce conceitualmente. Sendo um processo de tomar decisão, porque ao escolher por uma estratégia, você automaticamente não escolhe outra. E se uma estratégia ela é executada por meio de processos e projetos, eu tomo decisões nos dois âmbitos. Eu tomo decisões no âmbito do processo, e aí eu vou trazer o que a Miriam A Miriam trouxe uma frase bem de processo. Ó. O design organizacional busca a otimização nos processos produtivos de melhoria da qualidade e agilidade na logística de desempenho organizacional. Então, está ali, processos. Por outro lado, eu tenho o change the business, eu tenho o um negócio sendo modificado por meio de projetos. E também tomo decisões, porque ao decidir fazer um projeto, eu decido alocar eh, recursos, eh, decido alocar esforços, decido alocar inteligência e tempo na execução daquilo. Então, qual o qual problema eu posso vir a ter por não pensar o design organizacional ao tomar uma decisão? Vamos ver aqui. Só funcionando? Agora tá. Tá bom. Vamos lá. Vamos avançar aqui. Avançar aqui. Já estou falando de design organizacional? Então eu vou avançar aqui para uma... uma outra ótica. Vou projetar aqui, acho que vocês devem ver algo agora. Lembra que o que o Nevin falava da melhor decisão no contexto errado? É a decisão errada? Olha só a audácia que eu tive de mexer nesse slide hoje e colocar a seguinte visão: a melhor solução para cada tipo de organização. Porque o contexto organizacional ele vai muito além, ou então, no contexto errado, vai muito além de simplesmente o contexto. De simplesmente o domínio, clear, complicado, complexo e caótico. O, o, a melhor solução e o contexto também parte do princípio de uma configuração para tomada de decisão. O que eu quero dizer com isso? Vê se vocês concordam comigo. Quando eu vou quando eu vou tomar uma decisão, quando eu tenho um problema a resolver, quando eu tenho um binômio, problema, problema versus solução para executar. Para eu poder tomar essa decisão, eu preciso configurar algumas coisas na minha organização. Eu preciso configurar alguns relógios, alguns marcadores. Cada vez que você toma uma decisão na sua organização, de alguma forma você faz uma configuração desse tipo. Tem alguns reloginhos na sua organização que você mexe, por exemplo, no seu planejamento estratégico. Vamos fazer uma estratégia de transformação digital vamos fazer uma estratégia de inovação. Vamos fazer uma estratégia de incorporação de uma outra organização por dentro da nossa. Então, nesse momento, para eu tomar decisões, eu configuro coisas. E por que eu configuro coisas? Porque há uma diferença muito grande entre tomar uma decisão sozinho e tomar uma decisão nas organizações. Há uma diferença muito grande entre a decisão que você toma na tua casa e uma decisão que você toma na sua empresa. Quem pode me ajudar? Qual é a principal diferença entre uma decisão tomada na sua casa e uma decisão tomada na sua empresa? Áudio liberado. YouTube, fiquei à vontade. Ou não tem diferença? Carlos. Pode abrir o áudio, Calão. Calão está com a mão levantada? Não? Alguém quer falar? É. Ah, não está conseguindo abrir? Tenta agora, Calão. Áudio agora aberto. sim. Agora sim. Boa. Ah, é o principal motivo de, de decisões serem diferentes, em estruturas diferentes, é a responsabilidade sobre as consequências. Ou seja, é, se eu tomo uma decisão em casa... Eu vou atingir meus dois filhos, minha esposa e eu, na organização. Tá. Por mais que seja, ah, ah, por exemplo, dois funcionários, um estagiário e eu, a mesma mesma quantidade. Mas daí eu tenho uma cadeia de fornecedores, eu tenho uma quantidade maior, uma, uma cadeia maior. Esse é o meu minha visão. Para uma organização, as decisões numa de organização elas têm mais conexões. As decisões numa de organização afetam mais variáveis. E se a gente está falando de, uma, de um sistema complexo, lembra da definição do sistema complexo? O sistema que tem que a conexão entre as, os agentes é mais importante do que os próprios agentes, e que o nível de conexão vai tornando a previsibilidade de longo prazo impossível de ser diagnosticada? Eu tenho tantas conexões, mas tantas, mais tantas, que de, no longo prazo fica impossível de se, de se definir. Então, aí o desafio para uma reflexão. Qual organização não é complexa? Porque se todas as organizações têm cadeias que vão se conectando, que organização não seria complexa? A grande dificuldade ao tomar uma decisão no contexto organizacional é que provavelmente para você conseguir executar essa decisão, você deve precisar de alguém. Para você conseguir colocar essa decisão para funcionar na tua organização, certamente você vai precisar de alguém. E talvez um dos grandes certo. problemas seja ainda recorrermos a decisões simples, decisões óbvias para tomar esse pra, as soluções óbvias para tomar esse tipo de decisão como se nós estivéssemos tomando decisões num ambiente simples num ambiente óbvio num ambiente onde você tem uma visão maior do todo né e a nossa incapacidade de lidar com a complexidade faz com que muitas vezes a gente opte da forma mais simples possível quer ver um exemplo vamos mudar o processo organizacional que nós fazemos a compra de passagem aérea Eu vou fazer Vou falar uma bobagemzinha, um processinho desse tamanho no meio de uma organização. Mas quem já passou por isso sabe do que eu estou falando. Imaginem só o que é mudar um processo de compra de passagem aérea numa organização que sempre fez isso via uma centralizadora. Agora eu vou descentralizar e vocês compram as suas próprias passagens. Isso pode gerar um impacto enorme, porque não é só o que está na cabeça de quem mudou o processo que tem que acontecer cada pessoa no meio, na, na, na sua área, cada pessoa no seu processo vai precisar, de alguma forma, mudar o seu comportamento para conseguir fazer isso. Então, quando eu comecei a olhar o nevin bagunça, quando eu comecei a olhar o nevin logo no, no início do meu, da minha jornada por ele, eu percebi o seguinte, que não basta olhar problema-solução, não basta olhar se é óbvio ou clear, complicado, complexo e caótico, e aí sim, se for clear ou complicado, é ordenado. Se for complexo ou caótico, é... É, são outros sistemas. Então, ótimo, se o problema está aqui, eu preciso encontrar uma solução aqui, que foi aquilo que a gente trouxe nos primeiros encontros. Né? Isso é verdade, mas é parcialmente certo. Porque se eu tenho um problema organizacional em qualquer um dos domínios, e eu vá tomar uma decisão sobre esse problema por exemplo, a troca do sistema de compra de passagem. Não sei se vocês concordam, todo mundo concorda comigo, mas o sistema de compra de passagem, ele está aqui. ó. Porque é checklist. Primeiro você entra no lugar, seleciona a passagem, é, submete a aprovação, recebe a aprovação, emite o bilhete, acabou. Presta a conta, fechou. É um passo a passo. Acho que em todas as organizações que trabalham com logística, tem um, um, um passo a passo para compra de passagem e restituição de valores, por exemplo. Mas ao selecionar um processo para resolver esse problema, o que, que eu preciso configurar também? Eu não sei quantas são as variáveis, mas eu vou dizer para vocês quais foram as variáveis que eu já identifiquei que estão diretamente relacionadas ao modelo de tomada de decisão que você escolheu. E, e novamente, né? o que é modelo de tomada de decisão? O modelo do CLIA, o modelo do complicado. O modelo do complexo e o modelo do caótico. Independente do modelo que eu escolha, algumas variáveis, alguns relógios, igual aquele painel de voo, eu vou precisar configurar. E quais são os relógios que eu já identifiquei? E eu acredito que haja certamente vários outros. Primeiro, relação causa-efeito. Ou seja, qual o nível de precisão a minha resposta dará ao problema? É um problema que eu tenho uma certeza absoluta de que a resposta vai funcionar? Se sim, eu tenho um problema com total relação de causa-efeito. E aí eu tenho um gradiente do total causa-efeito à absoluta ignorância a respeito da, da solução. Outra coisa, o perfil. Da liderança. E essa é uma das conversas que a gente vai ter agora no dia 25, no, no, no Leadership in Decision Making, que é um apêndice desse curso para liderança. A resposta que eu quero chegar ali, e eu não tenho essa resposta, estou pesquisando para chegar nela junto com vocês, é o perfil da liderança impacta na qualidade da decisão? Sim ou não? Não sei. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que o perfil da liderança impacta na qualidade da decisão. Quer dizer, se eu selecionei uma forma de tomar decisão, o meu perfil de liderança, se é uma pessoa mais autocrática, se é uma pessoa mais consultiva, ou se é uma pessoa totalmente liberal, isso vai afetar na minha decisão. O que eu quero dizer é: dependendo do tipo de liderança, eu tenho mais facilidade ou mais dificuldade de trabalhar com ele em determinado domínio. Terceiro. Eu vou continuar o terceiro a partir daqui. Perfil da equipe. Qual o tipo de equipe eu tenho que ter aqui dentro? O que, que eu chamo de perfil de equipe? O que é que eu vou fazer para poder remunerar essa equipe? Quais são os motivadores dessa equipe? Como eu crio um engajamento para essa equipe? O que essa equipe, qual o nível de especialização técnica eu preciso para essa equipe? Você concorda comigo que o nível de especialização técnica que você precisa para alguém que segue um checklist de compra de passagem aérea é diferente do nível de especialização técnica de quem faz cotação, de quem faz todo o processo de forma empírica? É natural então o nível de especialização técnica que eu preciso é diferente que mais métricas de sucesso E aí mora um negócio do tamanho do mundo eu nem sei dizer o tamanho disso ainda tá? eu nunca cheguei nesse ponto ainda e não vai ser nesse curso que eu vou chegar também Olha que pergunta cabeluda o que é sucesso para cada um dos domínios Porque a única certeza que eu tenho é que não dá para dizer que o que é sucesso no clear é a mesma coisa que é sucesso no caótico. Isso tenho total certeza que não é. Eu não tenho como dizer que o que é sucesso no complicado é a mesma coisa que é sucesso no clear. Não tenho, embora façam parte do mesmo sistema. Então a pergunta é: o que determina o sucesso de uma resposta ou melhor, o que determina o sucesso de uma decisão tomada em cada um dos contextos? Ou seja, Sucesso também é uma variável que depende do contexto. Falei motivadores, falei indicadores de sucesso, então agora eu vou para a última. Qual a organização que eu preciso para resolver este problema? E ao falar de organização, eu trago várias coisas no contexto dessa palavra. E o que nós vamos falar ao longo da próxima hora, hora e pouco aqui, é justamente sobre organização. Um e... dos fatores que precisam ser configurados quando você toma uma decisão na organização. Se você estiver tomando a decisão na tua casa, é muito mais simples. É muito mais simples. Aquelas variáveis são diferentes. É, são diferentes. Elas requerem menos configurações. Mas dentro de uma organização, se torna algo mais complexo. Então, qual é... o que, Quando eu chamo de desenho organizacional, o que é um desenho organizacional? Olha que definição bacana. Primeiro a gente tem que entender o que é organizacional. Olha que legal. Arranjo e estruturação no trabalho para atingir os objetivos de uma organização. Ou seja, totalmente alinhado com tomada de decisão. Quer dizer, a definição organizacional... Ela tem tudo a ver com os objetivos de uma organização. Perfeito. O que é estrutura organizacional? Arranjo formal de tarefas dentro de uma organização. Ótimo. O que é design organizacional? Que é o que nós vamos falar um pouquinho hoje. Um processo que envolve decisões, olha que louco, sobre seis elementos principais: especialização no trabalho, departamentalização, cadeia de comando. Extensão de controle, centralização e descentralização, e formalização. São essas seis decisões que você precisa tomar referente ao design organizacional. Olha o tamanho do quiabo que a gente veio se meter nesse curso aqui, que a gente achou que era só de tomar a decisão. Olha o que eu estou querendo dizer aqui para você. Para você tomar a decisão, além da relação de causa-efeito, que é o que a gente viu nos últimos módulos você tem um monte de variáveis extras uma dessas variáveis é o, o design organizacional que você vai utilizar dentro do design organizacional você tem mais um monte de decisões que vão de especialização à formalização então a pergunta que nós vamos fazer ao longo do dia de hoje da noite de hoje para cada um desses pontos é como os domínios do Kneven definem ou alteram esse tipo de variável Especialização no trabalho, que é a primeira delas. Saca só, o grau em que as tarefas da organização são divididas em tarefas separadas, com cada etapa concluída por uma pessoa diferente. Quer dizer, qual é o nível de granularidade que eu tenho das pessoas nas tarefas? A superespecialização pode resultar em deseconomias des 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 humanas, como tédio, Fadiga, estresse, baixa qualidade, aumento no absenteísmo e maior rotatividade. Vamos olhar para esse negócio aqui e, à luz do que neve, me ajudem: de que domínio nós estamos falando? O grau em que as tarefas da organização são divididas em tarefas separadas, com cada etapa concluída por uma pessoa diferente. Quer dizer, o alto nível de especialização e o baixo nível de especialização. Estão em que domínio na opinião de vocês? Eu vou abrir o, o mudo, vou abrir o clear. áudio para vocês poderem falar. Do clear. Complicado. A mim é do clear. O alto nível, né? Alto nível, especialização. Então, vocês não querem me dizer isso aqui, né? Eu vou chamar de especialização. caos, clia e as duas, os dois extremos do kennedy na opinião de vocês onde eu tenho o menor nível de especialização no clia o menor que eu digo é menos não, não especializações é. Ah, tá tá no. maior nível <laughs> menor nível o menor que eu digo é menos especializações. Hã? É menos... Acho que menos especializações está no caos. No caos é... o, menor, o caos é. Acho que está com o áudio é... aberto Deixa eu pedir para vocês, quem não tiver falando, é... deixar o áudio e aí depois vocês abrem de novo. Boa. O que, que é especialização, então? Olha que louco esse negócio. É... Deixa eu pedir pra o grau em que as tarefas são divididas em tarefas separadas com cada etapa concluída por uma pessoa diferente quer dizer pega uma tarefona, Aquele negócio divide é, em várias eu... atividades e de produção e né uma pessoa em cada tarefa daquelas e ao e ao executar cada uma das tarefas eu executo a telefona isso é especialização ou seja pega uma organização divide em contabilidade jurídico Marketing, tecnologia, varejo, tudo isso. E vai subdividindo e continua subdividindo até chegar no nível de tarefa. Isso é especialização. Seria um olhar faz? mais uma chaminé, né? Que a gente chama, né? Chaminé. Chaminé é um olhar extremamente não, não é? cartesiano. É né? um olhar extremamente cartesiano. A soma das tarefas vai dar a organização. Onde vocês acham que isso está? No Clear. Cria. Eu acho difícil falar que está no caos, porque o caos é desconhecido. Então, não caos, tá com eu... complexo. Ah, você não tem como granularizar no caos. Exatamente. Para granularizar, você tem que saber qual especialização você precisa. E como é que você vai saber qual especialização você precisa para fazer aquilo que você não conhece? Não tem jeito. Agora, no Clear, não. Então, quanto mais Clear, mais especialização eu tenho não quer dizer que são pessoas especializadas. Quer dizer, é processo especializado. Dá uma olhadinha aqui, ó. O texto não fala que são pessoas. O grau em que tarefas da organização são divididas em tarefas separadas, com cada etapa concluída por uma pessoa diferente. A especialização, ela é no nível da tarefa. Eu posso, no final do dia, colocar um robô fazendo aquilo, mas é um nível de especialização altíssimo. Quanto maior previsibilidade eu tenho, maior eu mais eu consigo especializar esse negócio. E por que, que eu falei robôs ou pessoas? Por causa do segundo item. Dá uma olhadinha ali ó. olha o que acontece quanto maior o nível de especialização se forem pessoas dentro do sistema. Olha ali, a super especialização pode resultar em deseconomias humanas como o quê? Tédio, fadiga, estresse, baixa qualidade, aumento no absenteísmo e maior rotatividade. Ou seja, olha os problemas do cliente. O que eu digo aqui é: se eu trabalho no nível de alta especialização, as pessoas vão fazer trabalhos repetitivos e altamente especializados. Quer dizer, o Flávio vai apertar o parafuso só isso olha o nível de especialização que o Flávio chegou o Flávio só aperta o parafuso a Vivi só bate é isso que ela faz lembra do Chaplin altíssimo nível de especialização o que acontece com a pessoa no final do dia ela está destruída do ponto de vista emocional então eu preciso tomar cuidado com o alto nível de especialização se você tem algo no criar no clear extremo, aqui é um clear extremo, aqui é um clear processo. Se você tem algo altamente preditivo e você trabalha com alto nível de especialização, aí você tem um problema em relação a isso. À medida que você avança para o caos, você tem menos especialização por ter menos relação de causa e efeito. Então, já ouviram falar em equipes generalistas, equipes multidisciplinares? Esse é o extremo oposto de uma equipe altamente especializada. E aí, para isso, a gente colocou profissionais do din profissionais em M, profissionais em o que você quiser. Porque é o que acontece? Menos especialização para poder lidar com mais diversidade de situações. Fazendo um desenho simples do que Nevin. No caos, eu tenho zero especialização, no clear extremo. Eu tenho 100% de especialização. E aqui eu tenho o complicado. E aqui eu tenho o complexo. Atenção, eu não estou falando de especialistas. Eu estou falando de especialização. O nome é muito parecido, pode gerar confusão. Eu tenho especialistas aqui, aqui e aqui. Aqui quase zero. Aqui bastante. Aqui, bastante também. Agora, especialização, subdivisão, é aqui que eu tenho mais. Próximo passo do, do design. Olha os tipos de departamentalização que você pode ter na hora que você for gerar um alto nível de especialização. Talvez vocês já tenham conhecido muitas delas: funcional, produto, geográfico, processo ou cliente. Várias organizações se subdividem desse jeito. Já viram organizações que se subdividem por produto? O que, que ela está fazendo? Ela está se especializando por produto. Então, cada produto tem um nível de especialização lá dentro. No nível mais baixo de especialização, eu tenho ma... no nível maior de especialização, eu tenho maior previsibilidade. Gino. Oi. É... isso é muito comum na área de TI, né? Dá um exemplo? Na área de TI, você tem tudo muito bem definido, as tarefas, então sai uma pessoa, entra outra, vai seguir cada atividade, cada comando, cada é, registro que está ali num passo a passo. Esse foi Essa foi a reclamação que a TI fez em 2001 com o Manifesto Ágil. Né? Pessoas e interações são mais importantes do que processos e ferramentas. Essa foi a reclamação que a TI fez. Boa, boa colocação, Sinara, porque o que a TI fez em 2001 foi dizer o seguinte, não podemos continuar trabalhando com alto nível de especialização, nós precisamos trabalhar com um nível de interação maior do que isso. Processos altamente especializados não geram e não geram, não geram software funcionando. Então, não. nasce aí um super problema. Rodualdo? Eu da automação industrial também vejo que as multinacionais fazem muito isso para produto. Ela cria essa granularização interna nos processos dela, deixa profissionais específicos por produto e tão específicos que, por exemplo, se eu tiver que discutir um item de um CLP, eu falo com três ou quatro profissionais. Mas isso gera transtorno, que às vezes você está dentro de uma indústria para revisar um problema ou achar uma solução o problema, você não consegue contar com o especialista do produto no momento que é você verdade. precisa. É verdade, é verdade, é verdade. E em alguns casos o problema de fato se resolve assim, em outros casos, talvez a solução a especialização não se aplique àquele tipo de problema. Então, é importante fazer essa análise que você trouxe, para saber qual é qual como resolve o problema. É com mais especialização ou com menos especialização? Olha aqui alguns conceitos que a gente vai utilizar depois. Eu não vou ler para vocês, porque vai cansar a linha de autoridade entre o nível superior e o nível mais baixo. Cadeia de comando é um ponto que eu acho terrível. Assim, é muito Cadeia de comando entre o nível mais alto e o nível mais baixo da organização. Ficou tendo a fala? Agora ficou bem, bom. Bem. É, quando, é quando bota o... Pessoal, a tela. A tela. Então, assim eu vou com, com esse microfone daqui. Eu vou sugerir que quem não tiver fala, ligar assim, é a câmera. Entre o nível mais alto e o nível mais baixo da organização, qual o tamanho da cadeia? Essa é a tal cadeia de comando. Olha isso aqui, ó: autoridade, responsabilidade e unidade de comando. É, o conceito de que uma pessoa deve ter um chefe e deve se reportar apenas a essa pessoa. Vamos olhar um pouquinho para o que neve é, na perspectiva de autoridade, direitos inerentes à posição gerencial de dizer o que fazer. Quanto mais autoridade, mais eu digo o que fazer. Responsabilidade, a obrigação ou expectativa do desempenho. E unidade de comando... Uma pessoa deve ter um chefe e deve se reportar apenas essa pessoa. Centralização de decisões. Na opinião de vocês, onde isso acontece mais? Onde eu tenho mais autoridade? Quem me ajuda? A minha é Nuclear. Nuclear, mais autoridade, é isso? Mais autoridade, mais unidade de comando também. Uma estrutura mais hierárquica, um chefe, um. Eu acho que está em um é caos, Gino. É, isso Eu é te que no caos o, o chefe, né? Ele precisa de exercer autoridade -se muito fortemente. Por quê? O que acontece se você não exercer? Porque já está no caos, ninguém tem o controle, ninguém sabe o que pode acontecer. se tiver Porque as pessoas mais, precisam tipo reagir. É, não, tem, não tem tempo para experimentar, né? tem que tomar uma decisão para salvar mesmo ali. Então precisa de pouco comando e, e ação, né? muita ação rápida. Um comando só. Você precisa reagir rápido no caos, por isso que alguém tem que dar o comando. Reagir e depois você toma a decisão. Na verdade, o, o, eu vou mudar o reagir. Agir. Lembra que a primeira coisa que você faz no caos é agir. No caos você precisa agir. E para você agir, o que, que tem que acontecer? Ou você faz, ou alguém te manda fazer. Mas tem que haver total autonomia. Alto da autoridade é o mesmo alto da autonomia. Alguém tem que agir sem precisar pedir para alguém. Esse é o ponto. Ou você age, ou alguém te manda e você não questiona. No caos, você age primeiro. Depois vem o clear mesmo. O clear é o lugar onde você menos tem é, autonomia para agir depois do caos. Eu preciso partir de um comando dado por alguém. É, a gente vai falar sobre os tetraed tetraedros do neve hoje. Vai ser bem legal isso. O que, que vocês acham em relação ao complexo no que tange autoridade? Quem me ajuda? Acho que é uma autoridade distribuída. Opa, explica melhor para mim. É uma estrutura organizacional horizontal, né? Então, eu tenho autoridades distribuídas entre equipes, entre a equipe, para que. Cada um tem autonomia de decisão para ter experimentação, para poder produzir resultados é, que são compartilhados, com a criação. E por que isso é importante no complexo? Para e... ter criatividade, para ter um ambiente seguro, é, para a equipe poder interagir, para gerar é, experimentos. Exatamente, exatamente. Perfeito. Eu imagino que, que esse tipo de, de estrutura, ela vale muito bem para startups, não? É, é, Detalhe melhor para mim, por que você acha? É porque a startup, ela favorece muito a experimentação. Então, assim, é, cada um que, que vai testar alguma coisa, puxa a autoridade para si, para poder apresentar uma solução, para apresentar uma resposta para um determinado problema, certo? E aí você está nesse campo da experimentação, você, tudo é válido. Agora numa empresa de, de tradicional, como por exemplo uma estrutura bancária, aí já não não funciona muito bem. Cada um puxar para si essa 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 liderança, essa responsabilidade para poder fazer, porque a coordenação fica mais complicada. Agora, Ricardo. O que, que você acha da provocação que eu vou fazer? Quando eu falo indústria bancária, eu, falo, eu reúno muita coisa na mesma expressão. Porque até mesmo um banco precisa se reinventar. Em, várias, em vários momentos. Né? É, ao longo da vida. Ele precisa criar coisas novas. E se, na hora de criar coisas novas, eu preciso de sondagem. Então, até mesmo um banco vai precisar, em algum momento, pensar como uma startup. Então, a tua colocação ela é perfeita. O, já ouviram falar no livro do Eric Ries, o estilo startup? O estilo startup vem justamente por isso. Não é à toa que o Eric hoje trabalha para o governo. É, o que é o estilo startup? É como conseguir implementar, dentro de grandes organizações, um processo igual ao processo que as startups fazem para sondagem. Lembra que no complexo a gente primeiro sonda? Por isso a organização distribuída é tão importante, porque nada mais efetivo do que rede para fazer sondagem. Então a sondagem precisa do controle distribuído. Ela precisa do controle distribuído. Faz absolutamente todo sentido. Com relação, isso... oi, desculpe interromper, Geno, mas isso não tem então a ver, não está ligado intrinsecamente. A pessoa no nível de comando que ela tem dentro da organização. Explica melhor, te entender. Para ela tentar liberar esse nível de interação da equipe e gerenciar não só a equipe, mas ter efetividade nas tomadas de decisões segundo o problema. Eu não alcancei você, Claudão. Explica, explica para mim de novo. Ronaldo. Tá me ouvindo? Ouço, ouço, agora ouço. Tá. Eu quero dizer assim que nem o, o colega Não, mas... colocou antecipadamente aí que depende do, do da estrutura, que o banco é mais difícil tomar as decisões. E aí você colocou que o banco tem que se reinventar. Então eu vejo que essa reinvenção só vai acontecer dependendo do perfil do gestor em assim, colocar essa semente em prática para que toda a equipe possa interagir e a gente sair com novas respostas, né? Por isso que quando eu falei há pouco tempo atrás sobre o que envolve um processo de tomada de decisão, vocês lembram? Qual, qual foi o... Cortou o som, Gino. Você está sem som. Por isso que eu disse lá naquele momento da, da, das variáveis para tomada de decisão que para tomada de decisão uma das variáveis que eu contabilizo é o perfil do líder lembra disso? Porque se eu tiver um perfil autocrático esse perfil autocrático ele tende a não funcionar para liberar o controle o autocrático não libera o controle se eu tenho o controle distribuído eu preciso do perfil um pouco mais consultivo. E aí sim, tô, total, total concordância com o que você falou. Eu vou precisar repensar o perfil da gestão. Eu vou precisar repensar também o perfil do líder, mas não isoladamente. O líder muda o seu perfil de acordo com várias coisas. Por exemplo, como esse líder está sendo medido. Isso é fundamental. Só para a criar aqui. Não, uh... Estou escutando tu falares, né? Eu fico pensando assim, porque geralmente eu olho desenho organizacional. Se eu fosse pensar um desenho organizacional saindo do zero, né? Eu vou olhar primeiro para o negócio, né? Em que indústria eu tô? Que tipo de negócio eu tenho? Que necessidade de agilidade eu preciso, né? Se eu tô tenho tem tipo de negócio, não pode mais ser lento, né? Quem trabalha com TI sabe, uma empresa de serviços de TI é muito rápido, roda muito rápido, muda muito os processos, os ciclos de produção são muito rápidos, né? Numa indústria, talvez, pegar Petrobras, assim, já é o ciclo um pouquinho diferente quanto ao tamanho do... Então, assim, acho que tem esse olhar externo para pensar para dentro também, né? A partir desse olhar externo, aí eu vou confeccionando o desenho da minha estrutura, né? Hoje, dificilmente se pensa uma organização sem uma estrutura para projetos, né? Agora o tamanho dessa estrutura, que eu brinque a é pirâmide, ao contrário, né? Aqui é a estrutura hierárquica. Isso falando, Donac já fazia isso, né? Para projeto tem criar uma estrutura de cabeça para baixo em que eu reúne as pessoas para pensar diferente. Esse tamanho dessa estrutura essa necessidade vai ser também de acordo com o mercado. E como é, é. que eu vejo isso no contínuo de geral? Sim, faz todo sentido. E ainda emendando, pegando o gancho com a questão da startup, o, o que uma startup faz é sondar o mais rápido possível e com o menor custo possível, enquanto ela ainda tem fluxo de caixa para poder pular o abismo. Porque se ela, não, se ela não fizer isso rápido, ela acaba com o fluxo de caixa e não consegue alcançar o mercado mainstream. Então, o comportamento de startup... Significa nos processos de tomada, deixa eu voltar ali para a tela, porque acho que agora a gente fecha essa. Nos processos de tomada, vê se vocês estão comigo, tá? Nos processos de tomada de decisão que requeram uma abordagem dentro da complexidade, eu tenho menor autoridade de uma única pessoa, e isso conversa, inclusive, com o último, unidade de comando. Eu tenho um controle distribuído para conseguir ter mais efetividade na quantidade de experimentos que eu rodo. E quanto mais experimentos eu rodo, mais eu consigo saber o caminho que eu vou, porque quanto mais experimentos, menos eu falho, mais eu consigo ter ideia do caminho a seguir. Então, a, a minha unidade de comando, a pessoa que vai, que eu vou reportar, uma única pessoa, num ambiente complexo é pequeno, num ambiente caótico é enorme, num ambiente Óbvio, ou agora cria é grande também. Então eu tenho aqui unidade de comando barra autoridade. Caos. Clear. Desculpa. Aqui muda o desenho, né? Aqui não é clear. Aqui é caos, clear, complicado, complexo. Muda a ordem, né? No caos, eu tenho total unidade de comando, uma única pessoa, que pode ser inclusive o agente, ou pode ser o chefe do agente, mas é uma pessoa ou um para um. No clear, eu tenho uma pessoa que comanda as demais. No complicado, eu tenho uma pessoa com conexões com as demais, mas aqui eu já começo a ter rede. Faz sentido? Porque aqui as pessoas já começam a se conectar. E no complexo, eu tenho zero comando. Aqui eu tenho totalmente é, o, o ambiente totalmente conectado, na a rede totalmente integrada, com zero unidade de comando. E no caos? Não existe comando, não existe base, não existe rede. No caos é totalmente irreconhecível. né? O padrão é totalmente irreconhecível. Paulo Estevam, deixa eu colocar aqui. Pode falar. Não, a Gino é curto. É... Com relação ao caos, que tem uma unidade de controle de autoridade mais. Centrada, eu me atreveria a dizer que a situação de causa ela exige o mínimo de, de, de situações de dispersão de autoridade. Acho que, na verdade, quanto maior o número de autoridades, vamos colocar dessa forma, disputando o, a, a, a liderança, ou, enfim, o direcionamento da coisa, me dá a impressão que a, que a situação pode ficar ainda mais caótica. É, não a quantidade de autoridades. É uma única autoridade. Uma única. Isso. mesmo. Que, pode, Eu ser você, me... que Eu... pode ser você mesmo ou outro chefe. Sim. Entende? Eu pensei é, em situações de calamidade mesmo. Se você... é, isso. É, isso. é isso. É isso mesmo. Pensa num, num bombeiro que vai te resgatar no momento do incêndio. Ou você age por conta própria. Ou você segue a orientação de alguém sem ficar questionando e sem precisar de como você falou muitas escalas, né? O bombeiro manda um e-mail para o teu chefe que manda um e-mail para o teu, teu coordenador que manda um e-mail para você e que volta e aí você pode sair do, quadro, da, do quarto que está pegando fogo. Se acontecer isso você não agiu. Então é agir imediatamente. Essa é a questão mesmo. Muito bom, muito bom. Faz sentido, Paulo? Perfeito. Boa. É... Deixa eu avançar um pouquinho para cá. Então a gente falou já de dois fatores importantes dentro da, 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 da design organizacional. Tem mais alguns. Olha isso aqui. Olha. olha que bacana isso aqui. Cadeia de comando, autoridade, verdade de comando. Isso é, aqui é bom, isso é um exemplo da, da cadeia de comando, né? O quanto, o tamanho da cadeia de comando do presidente à base. Então, ali, conversa exatamente com o que o, o Paulo falou agora. Imagina só que, se eu tiver com um problema caótico na base, essa pessoa da base ela tem que ter autonomia para tomar a decisão ou ela tem que ter alguém que diga para ela exatamente o que fazer. Se ela precisar mandar um e-mail até chegar no presidente, não vai funcionar, vai, vai dar problema antes. Então, aqui, como a gente falou, eu tenho uma organização mais central em, em, no CLEAR, por exemplo, e uma organização mais distribuída dentro do complexo. Agora, deixa eu fazer um desenho para vocês, que talvez vocês já tenham ouvido falar em relação ao Kinevin, que são os tetra tetraedros que o Davis Snowden criou. Para poder chegar nesse ponto, a gente teve que andar bastante, gente, porque é um conceito super chato de definir para quem não conhece o Kneve. Os tetraedros falam justamente sobre o perfil. Da, o, o, a organização, o design organizacional e a ação da liderança dentro desse design. Dá uma olhada. O Clear. A bolinha de cima do tetraedro, ela é o comando central. E a de baixo é, são as pessoas envolvidas no processo. O quanto elas estão conectadas. Então, no Clear, olha como é que funciona o tetraedro. Organizar aqui com e pronto. Nuclear, eu tenho uma pessoa que comanda outras pessoas. Então, olha só, o controle central vem daqui dessa bolinha amarela e ela tem o controle de pessoa a pessoa, mas não tem uma base conectada. Imagina aqui uma esteira de produção com várias pessoas aqui, cada uma fazendo a sua atividade. E aqui eu tenho uma pessoa que comanda a execução de cada uma das tarefas dessas outras pessoas. Esse é o famoso controle do processo organizacional. Né? Olha como funciona no complexo, no complicado. Eu continuo tendo um controle central e eu tenho... E essa pessoa continua mandando nas outras. Mas... As pessoas aqui de baixo já se conectam em rede, porque a, elas precisam opinar e analisar. Então, aqui no desenho do complicado, eu ainda tenho a figura de uma liderança forte. Essa liderança forte, ela provavelmente vai ter uma equipe jurídica, provavelmente vai ter uma equipe de marketing, provavelmente vai ter uma equipe de tecnologia. E essas equipes se conectam para tomar decisões em seus processos e projetos, mas ainda cabe a essa pessoa decidir o que vai ou o que não vai fazer. Vou voltar um pouquinho para vocês aqui. Vocês conseguem concordar com o comentário que eu vou fazer aqui? Que esse modelo organizacional que eu acabei de falar para vocês, vocês. Rep representa. A maior parte das nossas organizações. Faz sentido? A maior parte das nossas organizações trabalha nesse contexto que a gente estava aqui. Eu tenho um CEO. Esse CEO ou essa CEO. Tem as suas equipes. Essas equipes estão conectadas na estrutura organizacional mas depende da decisão desse controle central, que pode ser um CEO ou pode ser, por exemplo, um conselho diretor? Não importa, continua tendo uma, uma decisão central. Então, aqui é baseado em pesquisas de especialistas, prototipagem também, testes e modelagem, mas com uma definição clara do que é para ser feito. Dentro do complexo, eu tenho uma estrutura diferente. Eu não tenho conexão central, mas eu tenho rede. Então, a base se conecta de uma maneira muito forte e essa base se reorganiza sem que haja um controle central. Aqui eu tenho, por exemplo, a distribuição dos cardumes. Não há um peixe central aqui, né? não está um peixe que dá o comando para todos. Todos os peixes se organizam em rede, se movimentam em rede sem a necessidade de alguém dizer para eles o que fazer. Se eu colocar um controle central aqui, eu acabo de transformar o complexo em clear. Foi justamente o que a Betina fez, lembra? Quando ela acabou de dizer como ganhar na bolsa de valores usando um checklist, ela acabou de colocar o checklist como processo central e a gente que estava em rede na bolsa de valores passa a. Desculpa, complicado. Acaba tratando como um complicado, né? O complicado barra CLIA, né? quando ela coloca um checklist, se torna CLIA. O caos é totalmente solto. Não há relação alguma, nem de controle central e nem de rede aqui. Como vocês podem perceber, primeiro, antes de entrar nessa questão do, dos números que estão aí embaixo, que vocês já devem ter, ter notado, o que, que vocês entendem dessa leitura sobre. Controle central, rede, nos quatro domínios. Ana Paula, podemos dizer que é um reporte apenas em forma? Em que contexto, Ana? Não sei quando é que você colocou essa frase, acho que já faz algum tempo. Fala para mim. No você sistema complexo que você estava falando agora. Quando não tem. É... Comando central. Isso, isso. Pode ser um reporte. Ou pode ser simplesmente um todo mundo trabalhando na, em determinada solução. Uma equipe trabalhando numa solução. Por isso que vai entrar naqueles números que eu, tô, que eu vou falar depois. É, eu posso ter um reporte, ou eu posso ter simplesmente a equipe constantemente se reorganizando, constantemente se adaptando. Mas pode, pode sim ter um reporte. O que, que vocês acham dessa leitura de controle central e design organizacional à luz dos domínios? Quem pode fazer algum comentário, Ricardo? Gino, eu fiquei com uma dúvida com relação a isso, porque é o seguinte, no CLIA é, eu consegui visualizar uma empresa menor, né, ou, ou assim, uma pequena empresa, onde você tem um controle e, o, e ele tem uma ingerência direta sobre os processos. Lá no complicado, é, no, na outra lá no, no complexo, é, eu tenho uma startup. No complicado, eu tenho uma, uma empresa tradicional, mas eu não consegui, é, aqui no caótico, identificar como, dentro da estrutura organizacional, isso daqui se. Aonde que, é que essa parte está aqui? A dificuldade que você está tendo é porque você está associando empresas aos domínios. E todas as empresas passam por todos os domínios todas. Uma startup não está só no complexo. Nenhuma organização sobrevive só no complexo. Uma organização precisa de processos também. Então, uma startup tem processos, faz sentido? Sim, o processo faz. de obtenção de financiamento é um processo. O processo de elaboração de, uma, de construção de um produto é um processo. Mesmo que haja testes, é um processo. Então, a, todo, aquilo, aquilo que eu te falei em relação a banco, todas as organizações participam de todos os domínios em algum momento. O caos é uma crise se for acidental é uma crise estourou uma barragem ou então a, o produto que você tinha lançado vou dar um exemplo da minha sobrinha na verdade sobrinha da, minha, sobrinha da minha esposa que tem uma startup chamada Novigo e eles criam um, um bracelete chamado Smart Brace que é um bracelete com uma, com uma uma um RFID que em shows não precisa apresentar mais nada só vai com o bracelete já entra no show paga com um bracelete, então enfim é uma startup disso. E eles fizeram fazer aqui, vieram fazer aqui em Brasília um evento enorme chamado Moto Capital. É um grande evento, vem milhares de pessoas para cá. E que aconteceu? Deu problema na leitura de determinado RFID na hora do Moto Capital. Caos. Caos, eles precisaram agir imediatamente, cara. Precisaram trocar a programação na hora e em, em tempo de execução com milhares de pessoas dentro. Então, uma startup que passou por um caos. Como poderia ser um caos liminal, né? Lembra do liminal? Entre o caos e o complexo? E aí eu crio um ambiente convidativo para experimentação. Então, todas as empresas passam por todos os momentos, por todos os domínios, várias vezes por dia. É claro para vocês isso? Ficou claro para você isso, Ricardo? Ficou, agora ficou. ficou? Todos vocês conseguem enxergar isso? São decisões decisões. E nós precisamos tomar decisões em todos os contextos. Quem fala sobre isso, ou melhor, falava sobre isso, é esse cara aqui, ó. Livro antigo, velho para caramba, não, década de 50. O doutor Henry Markovits. Vencedor do, do Prêmio Nobel de Economia, falava sobre diversidade no portfólio. Ter ativos de baixíssimo risco, onde tem baixo risco aí, pessoal? No CLIE. CLIE. Ter ativos de médio risco, onde tem médio risco aí? Complicado. Complicado complicado ter ativos de alto risco onde tem alto risco aí complexo complexo e ter experimentações ter inovação radical onde está a inovação Não, radical seu causa que o, complexo e o causa Caos Caus nominal então agora quanto você vai diversificar de cada um dos seus investimentos a gente vai ter um módulo nesse curso exatamente sobre isso Silvio José meu querido que eu querido Silvio seu exemplo do exercício do mestre e do discípulo tem o liminal, quando o mestre insiste para o discípulo continuar a encher a xícara de chá, ele força o cara no, no, no caos, né? Ele coloca o, o discípulo propositalmente no caos. É o momento que ele vai aprender, né? E depois eu vou mandar um vídeo corrigindo esse exercício para vocês. Eu não vou comentar ele hoje, mas eu vou mandar um vídeo para vocês corrigindo esse exercício porque ele é incrível. Aquele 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 exemplo é extremamente didático a gente vai ter um exemplo hoje aqui ainda Rogina, eu posso fazer um comentário só para tá aproveitar esse momento da startup Quem está comigo é... eu não peguei a mão é... Débora o é... Débora por favor minha querida é porque a gente estava comentando a respeito da startup falando dessa situação aí né de que as empresas elas têm sistemas Ordenados, caóticos, complexos e, ca... e, e clear o tempo todo, né? Exatamente. O conceito de startup do Eric Rice, é, ele não é uma empresa que vai ser uma startup, né? Ele se cria a startup para produzir inovação, para estar nesse ambiente complexo, e aí a empresa vai se desenvolvendo até ter uma organização que ela pode passar para um clear, para um complicado, não seria isso? Então, você está olhando no nível macro. Né? Então, uma, uma startup para o mercado. Sim, o produto de uma startup, o modelo de negócio de uma startup é complexo. Porque é novo. Então, tem que ter experimentações. Mas dentro de uma startup, vê se você consegue pegar esse ponto, que ele é muito importante. Uhum. Dentro de uma startup, eu tenho processos. A startup tem método, faz sentido ou não? Faz, faz. O, o, o que eu queria startup, saber é assim. O Lean Startup é um método? Isso, é. E, e não é a empresa no fim, né? Ela é, é para formar produtos, para inovar, para criar, para desenvolver. Exato. E ela pode chegar em um momento que aquele aquela inovação, aquilo que foi desenvolvido não é mais uma inovação, né? Porque já está criada, já está no mercado, todo mundo já é, conhece. Assim, tá utilizado. Seja, mesmo ainda que seja, né? Ainda que seja uma inovação, Débora, a startup passa por todos os domínios todos os dias, todos os dias. Ela passa pelo clear quando ela tem, por exemplo, o processo de, de pagamento dos funcionários o processo de pagamento dos funcionários de uma startup tem que estar no CLEAR. Quem trabalha numa startup quer saber quando vai ganhar. Então, plano de benefícios, seguro, assistência de saúde, tudo isso, os funcionários, é CLEAR. O processo de compra de passagem na startup da minha, da minha sobrinha é altamente padronizado, porque eles têm tanto controle de dinheiro, que eles não podem correr o risco de gastar dinheiro a mais. Ou seja, tem vários processos no CLEAR, tem vários processos no COMPLICADO. Na hora de desenvolver software, quem vai desenvolver é o especialista. Tem várias coisas no complexo. E o proce... Olha que louco! O processo de inovação é clear. Faz sentido? O, proce... o processo de inovar... é processo ele é um processo que tem passo a passo, né? Exatamente. Inovar, inovar, inovar acontece no complexo, sem dúvida. Mas o processo de inovação. Aqui, ó. Olha aqui um processo de inovação. Sprint. Como, como desenvolver grandes problemas e testar novas ideias em apenas cinco dias. Aqui tem uma receita de bolo para criar produtos novos e testá-los. Então, é um processo. Agora, 9 e 8. A gente já falou bastante. Tem que dar o um tempo de dar uma descida, no, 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 uma engolida no, no, no conteúdo. Vocês estão me vendo? Silvio está me, tá me vendo? Dri falou, meu querido também. Estou vendo querido. sua foto. Nosso querido Senhor. Não, mas tem dois ginos. Tem dois ginos. É porque eu estou com duas máquinas aqui. Está dando pau na minha conexão. Beleza? Tá bom. É, Dri, procura um outro gino aí. Tem um gino falando aí. Agora acho que vai ficar até melhor. Vai aparecer. Ah, ah, sabe por quê? O Gino que está falando não é o que está com a câmera a bagunça, quando o negócio não funciona vi a bagunça agora melhorou, melhorou não? pronto depois da, da agora melhorou, mas ficou meio ruim a imagem depois do café de vocês vai dar tudo bonitinho, funcionando como manda o figurino, que eu vou dar uma mexida nisso aqui 9 horas e 10 minutos. Vai manter Vamos... no clear aí, né, Gino? Vou ter que jogar no clear, cara. <laughs> urgentemente. 9 horas e dez minutos. Gino. Oi. Caru. Oi, Caru. É... Lá no, no, no WhatsApp, alguém comentou, e eu também estou com essa dificuldade, o material dessa aula de hoje não está lá, né? Está só até aula 4, né? O que acontece? Eu publico o material sempre depois da aula, depois Caramba. Da aula, ou eu vou mexendo nele no dia da aula. Então eu não tenho material antes, depois da aula e alguma coisa, algumas coisas eu não passo e outras coisas hum. eu adiciono. Então esse material vai junto sempre depois da aula, logo depois da aula eu encaminho todo o material é. didático para vocês, tá? É porque eu tava procurando aqui para anotar. <laughs> E, é que você quer marcar nele, né? No, no Management 3.0, yeah. eu coloco antes, porque o material, de, o material do Management 3.0 é clear, o meu é complexo. <laughs> 9 horas e 11 minutos, quando for 9 horas e 23 minutos, nós voltamos aqui para poder continuar essa discussão, que tem muita coisa legal ainda. Beijo. Normal, né? Finalmente normal. Acho que agora vocês podem até. Parece que sim. Normal, né? Muito bom. Tudo certo. Muito bom, muito bom. Dri, você está pedindo o cronograma de aulas mensais. Mas já tem né? no início a falou que ela não é o calendário, ela quer o cronograma. Lá no grupo do WhatsApp tem um link para o, para, para o cronograma do curso, onde tem ali as datas e os temas. Será que é aquilo? É um PDF, que tem as datas das aulas e as datas dos exercícios. Né? É isso que você está falando, gente. É isso mesmo. Uhum. Então, lá no título do grupo, clica lá na descrição do grupo, que você vai ver dois de cronograma. Isso. Lá no, des, clica na descrição do grupo do WhatsApp que você vai encontrar ali o. Acho que eu tenho até como mandar por aqui. Ó. Acho que eu estou com ele aqui fácil. Eu vou te mandar os dois links. Tem um que você consegue baixar ele em PDF. Tem um que você vai acessá-lo em. Na web. Na web. É isso aí. O programa do curso está disponível aqui e aqui. Lá no início. do é, Exatamente. Sorinha gostou do Rio Xoloteca, do artigo lá. Ah, muito bom. Boa! Então vamos lá. Vamos para o próximo próximo nível aqui hoje. Muito bom. Vocês viram que tem um númerozinho diferente dentro do que aqui nessa na configuração do que neve de cada um dos domínios dos tetraedros aqui o que que essa, que esses números querem dizer? acho que alguns de vocês até chegaram a ter isso aí comigo já. Alguém me ajuda o que, que esses números querem dizer? a quantidade de pessoas que pode participar de uma reunião? Quando você for trabalhar em uma gestão. estrutura organizacional dentro desses, desses domínios, qual a quantidade máxima de pessoas que esse domínio aceita? E tem Gil, uma. Oi? Sua apresentação está aparecendo todos os boards e os comentários, em vez ah, de aparecer só o slide. Deixa eu mudar aqui. Mudei a, mudei a máquina. Agora, agora acho que está mais bonito, não é? Perfeito. É ótimo beleza ótimo boa. o tem um motivo pelo qual aquilo, aquilo foi definido né então o David Snowden fez um trabalho muito legal para conseguir chegar nessa, nessa configuração ele utilizou uma um número chamado número de Dumba não sei se vocês já ouviram falar no número de Dumba é, Dumba não, era um pesquisador assim. que fez um trabalho é, em campo para saber qual a quantidade máxima que é de, de integrantes em um, em, uma equipe, em um clã de chimpanzés. Então, olha só o que, que o Dunbar fez aqui. Ele fez uma pesquisa qual a quantidade máxima de chimpanzés dentro daquele grupo e como eles se comportam. E com base nesse número, número de Dunbar, que é 150, Chegou à conclusão de que o número máximo de, de integrantes em uma equipe, o número máximo de integrantes em uma equipe que se conecta em uma equipe, tá? Em uma equipe, é 150. Esse é o maior número de pessoas que você consegue saber o nome. É, uma pessoa consegue decorar o nome, consegue se lembrar de 150 pessoas. Então, o, conhecendo esse número e fazendo mais uma série de pesquisas, o David Snowden conseguiu chegar na seguinte questão. Se você estiver no caos, no verdadeiro caos, em uma situação de total crise, você utiliza o número 5 como número. Máximo de pessoas que você pode colocar naquele time, naquele momento, para trabalhar naquela situação. Por exemplo, Fuzileiros Navais. Não é, não é a SWAT, mas tem uma equipe de paraquedistas muito conhecida na, na, nos Estados Unidos. Que quando eles vão para uma determinada missão, eles vão em um número máximo de cinco e a liderança emerge lá, na hora. Não tem liderança central. É uma liderança totalmente emergente e acontece na hora do pulo. Eles não estão nem no caos completo. Eles estão no liminal. Eles estão ali entre o caos e o complexo em uma missão extremamente perigosa. É. Por que isso, né? Porque você consegue prever o que cinco pessoas conseguem fazer. É o número máximo de pensamentos que você consegue ter simultaneamente na sua cabeça. O número cinco significa o número máximo de coisas que você consegue focar e dar atenção. Número cinco. Então, dentro de uma equipe de, que trabalha num ambiente de crise, você consegue estar conectado com no máximo. Cinco pessoas. Por isso, no caos, menor do que cinco é o, é o, ide é o ideal. É, na complexidade, equipes, equipes que trabalham em ambientes de inovação, em ambientes de alta complexidade, é o, número, o número máximo de pessoas recomendado, e tem vários estudos que comprovam isso, não costuma passar desse número, é de 15. Né? Dizem que é o número máximo que a maioria das pedestras culturas possui em sua família imediata. Quando a, gente, quando a gente analisa a composição da família das pessoas, o número máximo médio que se tem história é de 15 pessoas. Uma família imediata, né? Pais, irmão, irmãos, mãe. Então, ali, somando tudo, o número máximo médio ali é em torno de 15. Ou seja, são as pessoas que você consegue desenvolver uma relação mais próxima. Como na complexidade a conexão da base é muito forte. A rede é muito forte, 15 se torna um número ideal para isso. No complicado, eu consigo trabalhar com o número de Dumbar. Então, no complicado, eu trabalho com 150. É, o número de conhecidos que eu consigo ter em determinado contexto. O número de pessoas que você consegue se lembrar e consegue se conectar. Se sua equipe tem cerca de 150, você consegue. É possível você decorar o nome de todos eles. Depois que você ultrapassa esse limite, a burocracia aumenta em um nível muito alto e as regras substituem os relacionamentos. Hoje, na aula de management 3.0, apareceu uma frase que cabia muito aqui. Eu lembrei dessa frase, depois falei, vou falar ela na hora do que Que é seja implacável com os processos e suave com as pessoas. Se eu tenho mais do que 150 pessoas num time, os processos tendem a ganhar espaço, por isso que no Clear não tem limite. O Clear eu tenho mais do que 150 pessoas tranquilamente, porque não há conexão, não há conexão na base. É um trabalho totalmente especializado. Uma pessoa consegue mandar em milhares de pessoas dentro do Clear. Por isso que quando você fala em exército, muitas vezes você tem a figura tão clara do comando e controle, né? Porque é uma pessoa que precisa ter comando às vezes de um exército muito grande e por isso nesse nível cada um sabe exatamente o que é para fazer e claro que na guerra depois do primeiro tiro tudo muda, né? Mas na formação na parte clear do exército a parte clear ali os processos são claríssimos mas a hora que entra na guerra naturalmente se torna complexo barra caótico esses tetraedros são os tetraedros que o Snowden utiliza para definir qual a relação de liderança e qual a estrutura organizacional que eu tenho dentro de cada um dos domínios. Giro muito legal. Assunto denso, assunto incrivelmente rico do ponto de vista de Kinnevin. Como é que a gente vai utilizar isso agora? Bom. Para que, que isso serve para você na tua vida? Onde você vai trabalhar com esse tipo de conceito? Onde você vai precisar lidar com esse tipo de decisão? Né? Quando você for selecionar trabalhar com redes ou trabalhar com hierarquias. E como é que você vai buscar isso? O que é que você quer? Se você quer alta eficiência, especialização, centralização e exploração no sentido de extração. Eu vou me aprovar, me, no melhor sentido da palavra, né? eu vou tirar proveito dessa situação, eu vou explorar um mercado, eu vou explorar um contexto, as hierarquias são fantásticas. E aqui é a parte de descentralização e descentralização do design organizacional. Quando eu vou trabalhar com experimentos, generalização, eficácia, investigação, exploração no sentido de investigação, eu trabalho com as redes. Quem viu o Management 3.0 comigo está acostumado com esse desenho. Quem não viu vai ver agora. Experimentos. O que acontece no complexo entre o liminal do caos e o liminal do complicado? Redes. Redes funcionam muito bem ali. À medida que eu me aproximo do complicado, eu começo a ter práticas. Boas práticas no complicado ou melhores práticas nuclear. Então, ali eu tenho hierarquias. Ali eu tenho hierarquias fortes. Ali eu tenho processos muito bem definidos. Então, é uma boa estrutura, e também com cuidado, né, de não repetir os mesmos erros com os processos. Os processos, eles são perigosos, porque eles te levam para o caos. Então, essa borda aqui, do erros e falhas, quer dizer, falhas decorrentes de más práticas, são... O que te derruba na catástrofe. Esse quadro chamado de Celebration Grids, explicado em detalhes lá no Management 3.0, traz justamente essa avaliação. Nas práticas, boas ou melhores práticas, o que, que eu tenho? Eu tenho clear, melhores práticas, tenho complicado, boas práticas, e começo à medida que eu me aproximo do complexo ter experimentos. E na hora que eu me aproximo do complexo, aí eu começo a desenvolver redes. As redes vão trabalhando muito bem em experimentos, vão fazendo diversos experimentos até o liminal do caos. O caos, que a entrada dele é muitas vezes por meio do, do clear, antigo óbvio, é porque são más práticas que são feitas ou por negligência, ou por imprudência, ou por imperícia. E ao fazer essas más práticas, eu derrubo o meu sistema no caos. Um quadro como esse nos ajuda a definir qual é a melhor estrutura organizacional que eu tenho para lidar com problemas que eu ainda não, não sei, que eu estou definindo. Hoje o Flavinho falou sobre portfólio, né? Então eu posso trabalhar com portfólio e depois da execução do portfólio, monitorar por aqui. E já pensar com base nisso. Qual seria a, a estrutura organizacional que eu utilizaria para isso? Como utilizar uma estrutura organizacional adequada para experimentos, para práticas e para prevenir os erros? Eu não vi o SEALS. Esse filme, SEALS, eu não vi. Acho que eu preciso ver, né? Acho que eu preciso ver ele. Vou anotar esse negócio aqui. Pessoal, agora. Mais legal do que falar é fazer, né? A parte do falar a gente faz que é uma beleza. Agora é a hora do fazer. Depois eu vou compartilhar no material final com, de, com vocês isso aqui, ó. Acho que vocês já estão vendo aí ou não? Ainda não, né? Vamos ver agora. Artigo original do Davis Snowden mostrando qual o tipo de organização é melhor. Em cada um dos domínios. Olha a hierarquia forte ali no domínio do óbvio. Tetraedros mostra como a hierarquia rígida, com atividades de rede desconectadas e a direção de cima para baixo é muito forte no domínio do clear. O complicado é novamente praticamente é... tem forte uma, uma, uma ação de central, mas ele já começa a aparecer a rede já começa a se mostrar tanto a hierarquia quanto a rede no complicado. Com links rígidos ainda, e mas tem um forte acoplamento. Né? No complexo, as coisas começam a mudar. Os tetraedros começam a ficar conectados com a base, mas desconectados com a liderança central. E no caos, totalmente desconectados. E aqui do lado, uma matriz XY, né? um gráfico XY, mostrando redes no eixo Y, e X é, hierarquia. Então, olha só, o clear eu tenho altíssima hierarquia e eu tenho baixíssima conexão em rede. Está claro para vocês isso, pessoal? Deixa eu ir para cá com. Acho que dá. Aqui. Altíssima hierarquia baixíssima rede. Caótico. Baixíssima rede e baixíssima hierarquia. Totalmente desconectado, né? Complexo, altíssima rede e baixíssima hierarquia. Complexo, complicado, altíssima rede e altíssima hierarquia. Por isso é tão complicado trabalhar no complicado. Por isso que o perfil da liderança aqui é Tão incrivelmente rico, porque a pessoa que sabe manter o time engajado e motivado e também sabe comandar. Então, é exatamente onde é mais difícil. A facilitação que vem ali no, no complexo também é bem difícil, mas eu entendo que o que vai requerer mais habilidades hoje em dia é ainda é trabalhar no complicado. É, uma visão bem legal aqui que vem logo depois sobre mecanicista versus orgânico. Para quem viu aquele, aquele vídeo do Ricardo Guimarães, ele fala desses dois modelos de organização. Dá uma olhada no modelo mecanicista e dá uma olhada no modelo orgânico. Olha a diferença dos dois: mecanicista, alta especialização, rígida departamentalização, clara relação de cadeia de comando, estreitas extensões de controle, alta formalização. Orgânico, times cross-funcionais, cross-hierárquicos, ou então simplesmente transversais. Livre fluxo de informação, amplas extensões de controle, baixa formalização. Estamos, na visão de muitas pessoas, migrando do modelo mecanicista para o modelo orgânico, o que mostra por que nós estamos trabalhando com problemas tão complexos. Mudamos, de fato, de patamar. Né? Melhor do que bem explicado, é bem feito? Então, vamos construir o nosso modelo de design organizacional agora. A gente vai fazer isso agora. E a boa notícia de hoje é a seguinte. Vocês vão gostar disso. Quem fizer o exercício aqui hoje, está livre do exercício que vem depois. Não vai precisar fazer lição de casa porque fez ao vivo. Quem não, não fizer hoje, consegue depois fazer um outro tipo de exercício que eu vou passar para vocês fazerem no offline e, com, e depois estarem para mim lá no repositório. Temos aí mais ou menos 20 minutos. É o suficiente para vocês trabalharem. O que a gente vai fazer? Eu vou dividir daqui a pouquinho vocês em grupo e vou passar para vocês uns links. E esses links vocês vão trabalhar da seguinte forma: olhando e nos seus grupos, quais decisões uma empresa de varejo, pensa em qualquer empresa de varejo. Define no grupo uma empresa de varejo. Pode ser uma empresa que vai vender roupa, pode ser um banco de varejo. Qual é a empresa que vocês vão trabalhar? que tipo de, de, de decisões essa, essa empresa de varejo tomaria depois do isolamento social? Então, eu vou explicar o exercício, vou dividir vocês em grupos, quem quiser continuar fazendo, acho que até umas 10, 10 e pouquinho vocês acabam. Quem não quiser fazer, vai pegar esse exercício depois e pode encaminhar para mim de forma um formato diferente, não vai ser exatamente como a gente vai fazer, mas quase como a gente vai fazer, encaminha depois e tá feito então a gente tem aí alguns minutos para poder tirar dúvida comigo fazer aqui na hora pegar feedback na hora mas quem quiser fazer depois pega a orientação e depois eu passo para vocês como que vocês vão entregar o exercício para mim tá então olha só nos seus grupos vocês vão poder definir uma empresa de varejo e vão se perguntar qual é a mudança nos processos depois do covid ou da covid Quais as, quais as mudanças nas políticas de pessoas, quais as mudanças nos tipos de inovação e quais as mudanças relativas a investimentos organizacionais essas empresas, a essa empresa que vocês decidiram eleger, pode ser uma empresa fictícia ou pode ser uma empresa real, teve. Com base nisso, vocês vão distribuir esses post-its no mural, que eu vou passar para vocês o link, e vão decidir qual ou quais tipos de organização vocês teriam? Exemplo. Aqui eu tenho vários post-its distribuídos em diversos lugares. Vamos supor que, ao levantar essas informações, vamos pensar numa empresa que venda roupa. Quais são as mudanças que uma empresa de, que vende roupa vai precisar ter daqui para frente? Vamos discutir. Não existe verdade absoluta, vocês vão discutir e é um exemplo. Vamos supor que boa parte desses post-its fique no complexo. Nenhum fica no complicado e alguns ficam no clear. A decisão de vocês vai ser qual? Olha, ou nós estamos com muita complexidade aqui, vamos precisar levar isso para o clear e montar uma estrutura robusta, hierárquica e algumas equipes de inovação, altamente descentralizadas, ou teremos muito mais equipes de inovação do que equipes de processo. Enfim, a maneira como os post-its se distribuem. Vão fazer vocês discutirem, à luz do conteúdo que a gente teve aqui hoje, como vocês construiriam a organização, o design dessa organização para trabalhar nesse desafio. Pensem na empresa que vocês quiserem, levantem as narrativas que vocês quiserem à luz daqueles pilares que eu coloquei, né? Que são os pilares. Vamos voltar lá para vocês poderem ver. São os pilares: processos, pessoal, inovação, e financeiro, ou financeira. Distribuam isso nos murais que eu vou criar para vocês, e depois disso, é... a gente vai voltar e vocês podem falar aqui para mim, ou depois postar, enfim, como vocês quiserem. Teremos aí mais ou menos uns 15 minutos para vocês poderem desenvolver, e depois vocês vão só apresentar para mim quem quiser, tá? Quem não quiser, não tem problema, a gente vai fazer isso depois no offline e vocês me mandam ao longo do mês, certo? Quem não quer. Deixa eu fazer um negócio aqui. Quem não quer, levanta a mão para mim, ou deixa eu abaixar a mão de todo mundo. Ótimo. Quem não quer. Levanta a mãozinha para eu não mandar vocês para a sala. Quem levantar a mão não vai participar da dinâmica. Quem não levantar a mão, eu vou mandar para a sala para poder fazer a discussão e apresentar depois para a gente como ficou o design. Beleza? Tranquilo? Ótimo. Então eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou fazer o seguinte: eu vou enviar para vocês. Eu vou para cada, eu vou colocar vocês nas salas. Vocês vão pensando nessas perguntas. E eu vou entrar sala a sala para dar para você o link do seu mural. Tem todos os murais criados? Só eu vou entrar sala a sala para poder dar o link dos murais para vocês. Dúvidas? Vou colocar vocês para falarem aqui. Mudo liberado. Alguém quer falar? Vamos tentar, a gente consegue, né? Não tem resposta certa. O que vamos que conseguir, vamos que... conseguir, Mira. Vamos conseguir, Mira. Não ah. pergunte, define uma empresa de varejo, pensa, nos problemas, têm, vale. pensa é? nos problemas que elas têm. Pensa nos problemas que elas têm. Vamos é junto meu? todo mundo. Todo mundo tem competência. Eu cheguei à conclusão que depois não. da pandemia só empresa de logística mim. Ótimo. Queria sair de casa depois disso. Foi logística. Foi logística. Não tem problema. quero trabalhar com logística. Foi logística. Não tem problema não. Pensa numa empresa de preferência de varejo, ou então se quiser pensar outra, outra, não tempo não não vou amarrar nisso. Olha para aqueles pilares, coloca ali os principais problemas, decisões daqueles pilares, constrói uma proposta de modelo organizacional, de design organizacional, olhando para aquilo que a gente falou e fecha. Eu vou disponibilizar todo o material para vocês agora. Vou colocar um, vou mandar o um link para cada um de vocês nos grupos do material do encontro de hoje e do mural para vocês poderem trabalhar. E quem levantou a mão, fica comigo na sala para poder ver o que vai acontecer, não importa, não participa agora. Segura aí que eu vou criar as salas. Vai é disponibilizar o slide lá, Gino? Vou, vou, todos os slides. Vou colocar cinco pessoas. Vou criar uma sala nova. Nessa sala vai entrar. Ah, deixa eu combinar uma coisa com vocês. Quem não quiser, tá com a mão, quem está com a mão levantada, só para ter uma ideia, quem tá com a mão levantada, vocês vão entrar na sala, não entrem, tá? Não cliquem no ok, não entrem na sala. Fiquem aqui comigo nessa sala aqui, beleza? Fica mais fácil. Todo mundo que quer brincar, já está lá, pode começar a discutir, que eu vou vou entregar todos os slides para vocês. e pode, Enquanto isso, vocês vão entrando. Quem não quiser participar, fica comigo aqui. Qual foi a sacanagem, Gina? Isso. Ô, Gina, de 59 segundos, você pessoa ah, fazendo assim num tapa. Não, tá? e o melhor. Imagina, a gente tinha 59 segundos. Oi, oh, ah, que perdoa. Não, não, boca, não. Mas a gente perdeu muito tempo de não ver que estava lá na sala. Para vocês que ele envolve o nosso tempo, é. não fica rindo da minha casa. Porque... Gente, gente, mas é enfim, é. a gente queria mais. Só muito gente, solta, tá todo mundo aqui, ó. Se de olho, tá mas ele vai cortar os olhos. Gente, gente, você, você queria, queria você gente. fazer um caos aqui, né? Tornar aqui o é. um caos, né? Foi isso, menina. a sua interferência. Vocês. Sabe Ele o que é o mais família legal? Na hora que fica mal. bom. o oh, <laughs> caos! Mutar, pra mutar, que eu vou voltar a vocês depois. Sabe o que é o mais legal? <laughs> vocês são o único grupo de alunos do planeta que reclama que iria estudar mais. Já passamos 10 minutos no negócio. E a turma bronqueia. Né? Como é que você me tira de lá, seu você é um careca? Não, não. Vocês vão voltar um pouquinho mais, mas o que, que eu preciso? Eu preciso passar a informação para todos. Então eu chamei vocês de volta aqui pro. pro... Para a Arena, fala com vocês e eu vou soltar vocês mais um pouquinho, tá? Por quê? Porque nós passamos o horário combinado em 13 minutos, e eu estou navegando pelos grupos, eu tô vendo que a turma está começando a discutir agora. Então, não vai acabar essa discussão em 10 minutos, mas eu vou dar mais 10 minutos para vocês discutirem, quem quiser discutir. Todos que estão aqui fazendo exercício até agora já completaram a tarefa, então, independente de vocês terem chegado no final ou não. A lição de casa para a próxima já está 100%, tá? Pelo fato de vocês estarem discutindo isso. O resultado, para mim, ele é mais importante a partir do ponto de vista da discussão do que do mural preenchido. Nos grupos de WhatsApp de vocês, eu coloquei lá um link para o mural. Então, quem tiver na sala 1, tem o G1. Quem tiver na sala 2, G2. E assim por diante até G12. São 12 salas que nós temos aqui, cada uma com o seu link do mural para vocês entrarem na plataforma igual a essa aqui, ó. Tem uma galera que está preenchendo, e aí você pode entrar como anônimo. Aqui, por exemplo, é o mural do G12, o grupo 12. Cada grupo tem o seu link. Agora são 10 horas e 14 minutos. O que, que eu vou fazer? Eu vou liberar mais 10 minutos de vocês para discussão. Quando for 10 e 24, eu puxo vocês de volta. A gente discute aqui até umas 10 e meia. Quem puder ficar, mas todo mundo já está aprovado na tarefa, tá? Só chamei aqui para ficar mais fácil de passar para vocês essas informações. Qualquer dúvida, me chama na sala que eu vou lá ver. E antes que vocês bloqueiem comigo de novo aqui, eu já vou sair aqui. Ó, pronto. Corre lá. Giovanni, Juliana, Pauleto, Sérgio e Silvana, vocês estão aqui aparecendo para mim como sem salas. Vocês me ouvem? Vocês querem alguma ajuda? Então, agora sim já consegui passar a informação para todo mundo. Estou liberado, mano. Quer falar? Quer trocar uma ideia? Mano? Abre aí. Pode abrir o som. Lá ah, não está conseguindo, né? Todo mundo está aqui comigo. Ah, agora Pode sim. Falar, eu, é... eu até fui para uma sala agora, só que foi para 13 e, e lá não está tendo interação. Né? Eu ah, de... segura aí. Deixa eu colocar, deixa eu jogar você numa sala aqui. Eu vou jogar você na 10. Opa, beleza. Eu já curei todos os murais aqui. Cadê você aqui? Victor? Você está na 13, né? Eu, é, eu saí os... dela. Os Ramírez, eu vou tirar daqui também. Vitor, vou colocar você na. Opa, na... Na... pronto. Coloquei numa segunda sala aí, Vitor. Segunda? Parece que é você. vai na 3. Ah, G3. Isso. Que der, não. Que tá clica lá embaixo vai ter um breakout rooms ou quatro botões, quatro quadradinhos como se fosse o símbolo do Windows a tua barra do Zoom tem alguém comigo aqui na sala, me ouvindo, que quer ajuda? Miriam, tá aqui comigo? o Gino oi, oi Silvana oi, eu vou, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer o exercício depois tá bom? tá ótimo, tá ótimo quem se eu eu ali. só ia ficar para participar ah, de isso. alguma conversa final. Não, ótimo, ótimo, ótimo. Tudo bem. É que eu não sabia se você não estava conseguindo entrar. Às vezes tem algum crepe no Zoom aí, Silvana. Mas fique à vontade, tá? Não precisa ir para lá, não. Quem está aqui comigo participando da discussão, ótimo também que vocês acompanham. Depois é você porque eu, eu, eu não peguei o início e eu quero ver todo o início da Ah, eu... perfeito. Não, perfeito, perfeito. perfeito. Eu entrei e já estava na, já no meio, entendeu? Mas não perfeito. gostaria de pegar. Corretíssimo, corretíssimo. Laura quer é para a sala 10. Tá lá. Tem a K aqui comigo que está como nota, tá como sem sala. Não sei se ela está precisando de ajuda aqui, viu? Genão, desculpa te interromper aí. Tchau. Eu preciso trabalho lá com a galera. Eu preciso para uma reunião agora com o pessoal da pós. Corre, meu irmão. Já está tá. Tá garantido. já. Obrigado por ter ficado até agora, cara. Obrigado. Valeu, eu que te agradeço. Um abraço, um abraço cara. Irmão, tchau, tchau, Muito gente. Aqui, tá? Obrigado, um cara. Um abraço mas gente, eu tô levando a surra desses computadores aqui, hoje vocês não tem ideia viu? hoje eu estou trabalhando por dois aqui hoje tem um que não tá funcionando direito Pronto, Gil, nem precisou dos 10. Tá mudo, Gino? Não, tô te ouvindo, Gil. Como assim, Ana? Como assim? Vocês já acabaram? Eu passo um negócio tão difícil. De ficar... Mas já estava nos finalmente, né? por que a gente apavorou. Você matou a gente no ah, último post-it. Me fala coisa, aí a é tua casa? Que que é, é arquitetura bonita, né? Que eu gosto tanto de iluminação e é tão bonita, o teu, teu ambiente está muito bonito, viu? Tô te ouvindo não? Tá inacabado, tem nem luminária ainda. Nossa, eu mas parece tô... tão bonito. Tá tão legal. Sabe que eu adoro? Eu não tenho paciência para mexer com obra, mas eu adoro. É, Arquitetura, gosto de ver, né? já a minha sogra e a minha esposa, elas gostam de mão na massa mesmo. Eu para fazer um Eu buraco gosto. na. Frente, é Eu não Eu... tenho paciência com tudo que em dinheiro. É mesmo, é. Não tenho. É? Porque não tem. é tudo demorado. Eu não tenho paciência. Te dá um, é. um prazo, não cumpre, te enrola, te enrola, te enrola. Eu não tenho paciência. É... Tudo com é enrolado. É marceneiro, é pedreiro, tudo. Nossa. Obra é dureza. Obra hum. é dureza. Eu não devia nem falar isso que eu vou falar. Eu sei que eu vou me arrepender disso, mas eu vou falar. Não é que a minha internet estabilizou e não caiu mais. Eu sei que daqui a pouco eu vou me arrepender de falar isso. Mas <laughs> que tá, tá a cabo ou tá o Wi-Fi? Tá a cabo. Pô. Comprei 60 metros de cabo para poder acabar com esse negócio de cair. E o que, que tá acontecendo? Por algum motivo, ele tá caindo a conexão de tempos em tempos. Mas ele só cai a conexão no Zoom. Quando eu abro o Zoom, que fica com muita câmera, ele cai a conexão. Então, parece que agora não não está mais caindo, né? Mas Às vezes é porque falar, só está a gente aqui, né? Não, não voltou todo mundo. Então, será pode ser que tenha alguma coisa a ver com o vídeo? Será que é o vídeo que está derrubando? Não sei. Até agora está funcionando de boa também. William. Tá funcionando aí, cara? Áudio e vídeo. Banda. Banda, né? William tá conectando o áudio, mas ele não conecta, hein? É, ele não conseguiu nem entrar da segunda vez na nossa sala. Pena. Agora, seu Samuel. O Leandro tá falou que não tinha espaço no telefone para poder instalar. Que pena, Leandro, que pena. Ah, Ivan, então, eu cheguei a pensar em pedir para a NET trocar o modem, viu? O meu modem é velho. E coisa velha que nem eu já não funciona muito bem, sabe, né? Não tem cabelo. O modem é velho. Não sei porquê, mas ele tem cara de velho. O modem é grandão, assim, é coisa de velho. Pedir para a NET trocar. O ideal é uma visita técnica para ver como é que tá, Isso. porque pode ser também, no meu caso. Eu tive que chamar a visita técnica porque a gente estava tendo muita queda. E aí, ah, quando foi também. ver lá no início do cabeamento que vem lá da, da parte do aparelho deles, que é do poste, estava corroído por causa do excesso de chuva, aonde estava a conexão dos cabos. Teve que trocar afiamento. Ou seja, é coisa do domínio do complicado, né? E aí é. você vai querer se meter a, a resolver aqui no óbvio da encrenca, né? Aí depois que eles trocaram todo o cabeamento que é justamente na conexão, pronto. Aí melhorou. Então, calma aí. William, Lilian, vocês estavam em alguma sala? Querem alguma ajuda para poder colocar vocês em alguma sala aqui? As falhas de internet hoje são um tremendo exemplo para debatermos o que neve. Eu concordo, Wolfgang. E eu queria te convidar para a gente puxar esse papo. Bora fazer isso? Estou tava na sala 12. Finalmente estou conseguindo voltar, Imagina, meu irmão, estou colocando você lá nesse instante, tá? Tá no mudo, Aninha. Na sala 12 a gente saiu. O William, e a gente. Se você ah, entrar é. lá no G12, a gente já colocou nos domínios, já os post-it. Dá uma olhada William, lá. Eu coloquei, eu coloquei ele para lá. William, tá aí ainda? Então, sabe, lembra que eu falei da sobrinha da minha esposa que tem a, a empresa no Vigo? Tá eu, eu fiquei com o William até certo. Ô William, fica aí que a turma já voltou que o meu principal e aí a internet carinha não tá. É, o teu, tua conexão tá, tá mostrando para mim que ela tá bem fraquinha. A Tayla tava aqui, cadê a Tayla? Deixa eu encontrar ela. Acho que ela já saiu. A Tayla era da Novigo. Ela que pena que ela não falou nada. Ah, tá aqui, ó. A Tayla tá aqui, tá na sala 6. Vou chamar ela de volta. O exemplo que eu dei daquela empresa que foi, teve que, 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 que agir no caos foi ela. Agora eu vou dar um close nas salas, vou tomar uma bronca dessa galera. Quando eles voltarem, vocês não tem nem ideia. Eu fico até com medo de apertar o negócio a voltar. Vou apertar e vou sair correndo. Ai, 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 apertei. <laughs> Esse povo vai me dar uma bronca. Esse povo vem que vem tinindo pra cima de mim agora. Você vai ver. Vocês não vão mas... bronquear comigo, né? pô? Eu falei, eu falei que era 10 minutos. Não bronqueia. Olha aí, ó. O Ricardo lá tá bravo. Véio. Não assim. fica bravo, não. Pô. Tô tomando bronca de todo mundo aqui, velho. A crise da bronca. Olha quem tá aqui, quer ver? Eu vi depois. Agora não tá aqui, não. Vai voltar. O povo nem entrou ainda. Tem só 14 aqui. Tava com 70. A turma vai chegar gritando na minha orelha aqui. Já, já. É, velho. Não é fácil, não. A turma vem que vem tinindo pra cima de mim, porque eu tiro da sala. Ó, a Mila já vai dar <laughs> bronca, ó vou não, mas mas a vontade é essa, Gino a conversa o é boa povo... e todo mundo quer terminar o povo vem te dando bronca em mim que eu tiro da sala Gino, esse seu relógio não é legal é boa noite, deixa... <laughs> esse relógio está com defeito deixa eu... vou deixar bem relógio, claro rolo... um relógio rolo... deve roubar um segundo você, eu, eu sou o lá. único professor do mundo que tem que brigar com a turma para tu ir embora. Tu não quer ir embora não, quer trabalhar mais. <laughs> eu vou Mas tomar não minha é taça ideia, de vinho, Está bem aqui, ó, ainda. Ah, Tereza, tá explicado. Geno, não diga. Vou falar, igual o Nery falou aí, se deixar, nós vamos até cinco da manhã. Ah, eu não tenho dúvida, hum. eu não tenho dúvida. Cinco não, tá, tá Daniel. Ah, vivi aí, é. vivia acompanha é. no no vinho. Ó, recorde, hoje foi recorde de permanência na sala, tá? Porque a gente passou do horário, a galera aí, tá, tá super animada, porque teve discussão, né? E mais importante do que a entrega do quadro é a discussão. Então, quem participou da discussão vai marcar na naquele formulário que eu sempre dou de, de exercício, participei da discussão no dia. Não precisa anexar nenhum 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 arquivo ali que já tá com 100% na tarefa. Quem não participou e quiser fazer depois o exercício offline, vai poder fazer offline, eu vou encaminhar depois para vocês as orientações no grupo, como vocês fazem. Temos alguns minutos, outro? só para a gente poder trocar uma ideia rápida sobre isso. Fecha o áudio dos demais. Aqui agora. Pronto. É, como foi para vocês, eu vou abrir agora, vou perguntar, eu vou abrir o áudio e quem não for falar, tira, deixa no mudo. Só para não, não, não roubar o microfone aí, é, como foi para vocês analisar a estrutura de uma organização? Eu sei que talvez vocês não tenham conseguido concluir, não tem problema, mas como foi pensar a, o design organizacional à luz da complexidade das decisões tomadas naquela organização? Quem pode falar comigo? Posso falar, Gina? Por favor, Mírio. Eu achei que é muito complexo, porque vai ser uma mudança de paradigma enorme, né? No retorno após a pandemia. Vai Legal. continuar muito trabalho remoto, vai ter que ter uma mudança de postura das pessoas. Acho que muita empresa vai querer que as pessoas se tornem NPJ, pequenas lojinhas vendendo para eles, né? E vai ter uma economia muito grande das empresas, porque vai chegar à conclusão que não precisa de alugar lojas enormes, carésimas, com despesas carésimas, Legal. sendo que o pessoal pode cada pedacinho ter a sua lojinha e render um lucro muito grande. Mira, vocês fizeram naturalmente uma discussão de problema e solução, que é o que está colocando. Deixa eu uhum. apertar a pergunta para o outro lado, ver que o que você acha. O que seria tomar essas decisões sem olhar para design organizacional? Qual o que pode acontecer se na hora de decidir e colocar uma solução para esses problemas, você não se preocupar com o design, se vai ser rede, se vai ser hierarquia, se vai ser comando centralizado, se vai ser distribuído? Quais são os problemas que você pode passar se você não olhar para isso? Ele pode ter caos se perder todinho porque tem que olhar para a estrutura organizacional e escolher que a gente tinha escolhido o complexo justamente por é. com isso trabalhar em rede né, sem controle ah, Chegaram a discutir isso então sim, chegamos sim, sim. Na, na realidade nós começamos por aí Gino ah, a gente legal. começou percebendo o que o design tinha que ser em rede e aí teria que ser no complexo e aí a gente acabou colocando tudo no complexo e a discussão começou do desenho organizacional que legal quanto foi... sua inovação legal é, agora, agora é, vou puxar mais uma pergunta para vocês aí eu vou passar para o outro grupo mas estou curioso com uma pergunta eu acredito que não seja um padrão até então né acho que as outras decisões que vocês tomavam antes essa discussão que a gente está fazendo agora não sei se vocês já tomaram alguma decisão no passado começando a pensar no design ou se normalmente a gente toma a decisão e não olha para o design organizacional? Como foi para você começar a tomar a decisão pensando no design organizacional? Para mim foi ótimo, porque é muito importante você ter o design organizacional na sua cabeça, assim, já desenhadinho, pensando em tudo. Design organizacional inadequado, Wolfgang trazendo para a gente no YouTube, traz riscos. O design organizacional enterra a execução da estratégia, porque ela está ali para justamente dar suporte para isso. Deixa eu pegar mais uma contribuição. Obrigado. Obrigado demais, gente. Pegar mais não, uma contribuição não. de mais algum grupo. Quem pode vir? Deixa eu dar, um, dar uma pala... Uma palhinha, né? Rápido. É... Legal, legal você ter puxado, porque aí eu vou te pedir duas coisas. Você dá uma palinha do teu grupo e para você dar uma palinha do que você já fez na ouvidoria da Caixa, no, que, no claro, no que você pode falar. Ah, massa. A gente sabe que tem restrições mas do que você uhum. puder falar da questão da design organizacional à luz das decisões, porque a gente falava muito disso né, na novidoria. Sim. É, trazendo rapidinho o que, que a gente debateu no grupo, depois alguém do grupo mesmo complementa, a gente aproveitou a, a escola, né, que eu tenho também, para fazer em cima dela. É, não falamos muito do design organizacional, falamos mais do que que aconteceria, né, o que, que precisaria mudar um pós-Covid em cima do, dos pilares ali elencados, e, mas pensando agora sobre essa situação do design organizacional, eu comentei um pouco que eu tive, eu consegui fazer uma reunião com os pais é, no domingo de Páscoa às cinco da tarde para posicionar sobre decisões, né? O que que aconteceria no decorrer disso do, do Covid, tal então, desse período que, que a gente estava se estruturando, fazendo, pegando de anseios, enfim. E que eu tinha programado que a reunião correria durante 40 minutos. E a reunião, tal qual a gente está tendo aqui agora, se estendeu de uma forma muito orgânica, né, a pedido dos próprios pais. Eu tinha montado, como eu falei com o grupo, né, eu montei todo a, a situação clear. Então, a pauta é essa, o tópico 1 um é esse, o 2 é esse, o 3 é esse, vamos dividir assim. Temos tantas pessoas, cada tempo para cada um, pá, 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 E aí comecei o primeiro ponto, falei o que me cabia. Fiz apresentação, terceiro ponto, quando comecei a pegar a parte de fala de cada um, é, aí atropelaram, né? Fala do um, do três, do cinco, do quatro, o outro já posiciona em cima, então começou a virar uma sala, eu falei, ó, vocês estão observando que a gente vai extrapolar o prazo, né? Tudo bem, tudo bem. Passou uma hora e pouco, eu falei, ó, já passamos uma hora e tanto, tudo bem, tudo bem. Duas horas, só tem duas horas, eu tô à disposição, vamos seguindo. E eu tive baixíssima evasão. Então, isso foi uma coisa que eu não conseguiria, né? Fazer uma reunião com os pais é, num domingo, naturalmente, com a quantidade de gente que eu tive. É, e durante tanto tempo, se fosse presencialmente, uhum. isso não teria rolado. Falando um pouquinho da ouvidoria, o Gino ajudou a gente num, numa estruturação, é, usando o Kinevin, né, para balizar o contexto que a gente estava transitando na ouvidoria da Caixa. E. O design organizacional é uma questão que influenciava muito os, os apontamentos e as decisões da própria ouvidoria, porque existia né, uma correlação, a Caixa é uma empresa gigantesca, tem 300 áreas, 300 produtos, portfólio gigantesco, e aí quando a gente recebia esse feedback do cliente, que tem um viés complexo, posicionamento, enfim, eu ia transitar isso para o gestor do produto, sobe escadinha, dessa escadinha, né? passo e meio, que sobe para no um fulano, que volta a decisão, até que se transite, né, o apontamento que a ouvidoria tinha elencado, gerava uma complexidade para a virada de chave efetiva da solução, né, então a é. gente começou um trabalho de sensibilização mais, é, mais instantânea, puxando a pessoa para Muito bom. É, observar aquilo, né, uhum. e... Observar também, principalmente, a gente começou a botar muito mais o cliente em foco. Então, a gente virou meio que o guardião da jornada do cliente na empresa, reforçando sempre esse ponto numa estrutura organizacional extremamente hierarquizada, né? É, e o Pachinhas... legal foi que a gente usou, a gente usou o Kinevin para criar a estrutura. Então, aqui tem que ser Isso. centralizado, aqui tem que ser aberto, equipe de inovação, equipe com especialistas, aqui tem os caras certos, então... É, isso foi muito bacana cara e a tua a tua, e foi a tua chegada né? Casou, casou de quando tinha tido o primeiro evento é, dois meses depois eu, eu entrei na ouvidoria né? e, e na segunda rodada teve o refinamento né, do exercício do queneve exatamente os, as narrativas né? O que, que a gente faria a partir daquelas narrativas dentro de cada domínio? Foi muito legal. o Jean, Foi que muito um massa. Editor, o Jean deu uma total liberdade para a gente poder fazer isso. Foi a primeira vez que eu apliquei design organizacional fora dos livros, usando o Kinev. E foi um case incrível para mim, porque a gente fez duas vezes. Então, foi as duas primeiras vezes. É, a última contribuição de como foi analisar as decisões à luz da estrutura organizacional. Porque, normalmente, a gente toma a decisão e depois a estrutura que está lá se vira para poder atender. Agora, a turma aponta que está lá que se vire. Agora, pessoal que está lá, que se vire. Como foi para vocês a última contribuição de hoje? Repensar uma decisão à luz da estrutura, do design organizacional. Quem pode contribuir que não falou ainda? Gino. Ô, oh, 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 Vitão. Já que está todo mundo calado e Acho eu não participei. Tem você e Tereza, né? Você e Tereza. Vou. É, já que. O pessoal não está tá, metido aí, eu não participei da Gincana, então acaba que é uma oportunidade de eu também exercitar um pouco. opa é, A gente está num, num, num momento de laboratório nunca imaginável, né quase que dá um shutdown no, no, no planeta e reiniciar. Então a gente tem que pensar como organização nesse mesmo processo. A gente está no nível de hierarquia, de rede, de, de, de estrutura de hierarquia, temos que quebrar ela nesse primeiro momento, por mais que no último momento volte, quebrar e para rede, ir para prototipação e começar a reavaliar cada um dos processos, cada um da estrutura da empresa, cada departamento, cada setor, para poder entender a nova necessidade do mercado. Exatamente. Prime, primeiro, primeiro lema, eu acho que a, a, o valor tem que virar é, fluxo de caixa é lei. Precisamos preservar o maior, a maior eficiência operacional, o um menor custo de produção, entregar o um maior valor ao cliente, mas precisamos sobreviver, porque a gente não sabe por quanto tempo vai durar essa crise. É isso. Aquela frase que eu já falei algumas vezes, né? o Ian, um grande amigo fala isso, viveram a vida inteira falando para a gente pensar fora da caixa. Agora a é, nós tá todo todos sair da caixa, está todo mundo fora e meteram a pedra em cima. Ou a gente aproveita que está fora da caixa para fazer as coisas diferentes agora, ou não teremos, qual é o custo para reproduzir um ambiente desse? Né? Qual o custo para conseguir novamente falar, pessoal, no mundo inteiro, ninguém sai de casa, vamos fazer umas experimentações e ver o que acontece. Do ponto de vista prático, é impossível você fazer isso. É... Tereza, quer falar? O nosso grupo foi bem interessante, porque eu não conhecia a empresa que elas, elas deram a sugestão. E aí teve uma questão que elas citaram de colocar venda de esportes, né, de material esportivo. Iria vender o material esportivo e também futuramente pensaria em inovação de colocar alguém para ensinar aquilo que foi vendido. Olá. E em a ferramenta do que neve. A princípio a gente, a estrutura a gente já sabia que era que não era hierárquica, né? Porque ela já estava sendo pensada com bastante flexibilidade até de contratações de de entrega, terceirizada, enfim. Só que quando a gente foi colocar no, no template do Kneve, a gente se deu conta de que aquela inovação que deu a ideia de ter a aula também, depois da compra, é, uma ia ficar no complexo e a aula com o professor ia para o caos, porque a empresa nunca fez isso, não sabe nada disso. E aí, foi na hora que acabou né, o tempo, quando o seu relógio sacaneou a gente. E aí, a ideia era discutir que, às vezes, a gente tem que fazer essa, esse todo esse percurso no processo, porque, senão, você acha que uma inovação vai te trazer muita tranquilidade, muito dinheiro e muita coisa. E, e a princípio, ele vai ter que passar pelo caos primeiro. Exatamente. Para depois ele ir para o complexo, né? você vê como que é, tá? para um dia chegar, pelo menos no complicado, para estar mais próximo do cliente. Então, é isso que me chamou a atenção: de que de uma, de uma ideia surgiram dois, dois casos é, catalogados em, em quadrantes diferentes. Perfeito, Tereza. Uma coisa que eu sempre questionava na Caixa é que depois de todo o planejamento estratégico nascia uma estrutura nova. E não necessariamente precisaria. Mas qual era o problema? Não era feita uma análise de complexidade da estratégia. Então, dava-se a mesma resposta para qualquer nova estratégia desde uma estratégia de novos produtos até uma estratégia de transformação digital tudo ganhava uma estrutura, com as mesmas caixinhas, com as mesmas funções, só com números diferentes. E isso reclamava muito, porque se a gente não analisar a tomada de decisão e preparar o suporte organizacional para a decisão acontecer bem, a mudança não acontece porque a estrutura não é boa, porque a liderança não está bem preparada, porque as pessoas não estão com os motivadores bem conectados, porque o sistema de métricas não está funcionando, e aí a sua decisão não é tomada, não porque ela não é boa, mas porque todo suporte à decisão. E esse é o nome que eu queria encerrar esse bate-papo de hoje. O que nós estamos falando é a estrutura de suporte à decisão: organização e design, liderança, indicadores, resultado e equipe. Isso é uma estrutura de suporte à decisão. Eu vou indicar dois livros para vocês. Eu São livros falar. difíceis de. Oi, Tereza? Queria só mais uma coisinha para completar o que você falou. Claro. Que nós. É, também, quando fomos colocar essa questão de um profissional ensinar como usar a bicicleta ergométrica, o peso e tudo, eu falei, gente, eu não sei se essa discussão é no Brasil inteiro, mas aqui em Brasília está sendo discutido a questão do Conselho dos Profissionais de Educação Física. Né? E ainda não foi decidido. Eu falei, então, é um investimento, é uma inovação que a gente tem que discutir ainda na empresa. Porque se não der certo é um investimento que a gente já sabe que pode não acontecer. É verdade. Então ver todas essas questões, ter conhecimento das, dessas questões, é, ou inviabiliza ou você corta de vez e não tem prejuízo, ou se você não tem essa informação você entra com vende e lá na frente você é brecado. É. Nada pior do que fazer da melhor maneira possível a coisa errada, né? Já falava Peter aqui. É. Dois livros que eu vou indicar para vocês são livros difíceis de encontrar, pelo menos é, esse aqui é bem difícil de encontrar, que é, foram livros que eu utilizei para preparar esse material para vocês. Organizational é, Theory, Design and Change. Esse é um livro incrível, só de cases. Ele traz teoria forte e traz cases depois. Traz teoria forte, traz cases depois. Essa não é uma edição mais atual, porque esse livro era, era uma fortuna, não sei quanto que ele está agora. Mas era muito difícil de encontrar, era muito caro. Então eu comprei essa, essa, essa edição e não comprei a outra ainda. É um livro incrível, tá? Eu recomendo muito que vocês pesquisem sobre ele. E o outro, também é a leitura é, obrigatória para quem quer falar de design organizacional. Organization Theory. Incrível, incrível. Fala de um monte de coisas que eu utilizei aqui hoje. Claro que eu dei só uma lambidinha nesses livros, né? cabe muita coisa, mas por uma hora de duas horas, mesmo assim a gente passou, é, tem muita coisa para se falar. Pessoal, o Luizão quer falar, eu vou dar um tchau, porque eu já tinha falado que era a última contribuição, vou dar um tchau aqui oficial, e depois eu chamo o Luiz para ele falar com a gente, e quem quiser conversar um pouquinho mais, a gente fica mais uns 15 minutos. Hum, vai e ter mais um, um liberar. por favor. Hoje, sem chance de vir, eu tenho reunião ainda para poder preparar para amanhã, eu tô só o pó da rabiola, vai nascer até cabelo hoje. Gente. Eu também hoje tô, hoje eu tô, olha aqui, eu tô com eu crise tô... de asma, nariz inchado. Hoje eu tenho, eu tenho reunião para preparar amanhã, só que o nosso vinho vai acontecer na semana que vem. Eu vou marcar esse happy hour como manda o figurino. Tem a galera do, do management que tá cobrando, tá cobrando a gente, o pessoal do management. Galera. Oi, Miriam. É... No CNV ainda não, não, Gino. O quê? Na quinta, fazer o vinho no CNV? Boa, Miriam. Oh, boa, hein? Quinta CNV, vinho, acabou. A gente fecha a CNV com a hora do vinho. Fechou. O é. que é o CNV? A é, então, comunicação não violenta. Comunicação não violenta nos meios digitais. Por quê? Está rolando treta. A turma, nós, seres humanos, não estamos acostumados a ficar comunicando só em meio digital. Então, Nossa. tudo aquilo que acontecia presencialmente agora está acontecendo como? WhatsApp, desse jeito que a gente está aqui, telefone. Como é que está, como Mira. aplicar a comunicação Mira. não violenta? Como aplicar a comunicação não violenta nos meios digitais? A gente é, fica brigando. Aparece com o lá no que curso. Que tira a gente da aula. Compõe. A gente fica brigando com o professor que tira a gente é da aula. Gente... treta com o professor da aula que fica fazendo bobagem, toma depois, <laughs> toma cacetada a turma. 60 fica pessoas. roubando os segundos das pessoas. rouba tempo. É. Então, olha, indiquem para todo mundo que vocês puderem indicar, porque esse problema agora não é só de, não é só de um grupo, né? Todo mundo está passando por isso. Então. Manda lá, gente, se no depois do grupo. grupo. Coloque sim. Eu coloco sim, vocês são simplesmente incríveis. Ah, e outra coisa, a Dri colocou aqui, a Vânia, uma mulher incrível, incrível, vem aqui para falar com a gente no dia 19, 20, no, dia, no dia 14, das 21 às 22, a Vânia, que ela é uma profissional incrível de psicologia positiva, incrível de psicologia positiva, vem falar com a gente. Sim, não percam, ainda que vocês não consigam ficar o tempo todo, vem no, no finalzinho. No dia 14 também? 30 dia 14 isso. Eu vou falar de CNV das 19 às 21. 21 horas eu vou pegar sentar e ouvir a Vânia falar e ficar pensando na vida, porque ela fala de um jeito delicioso, A pessoa incrível. Então venham para assistir a Vânia. Vocês são fora de série e aquela história de que pessoas não, de que a gente não gosta de trabalhar, né? De que funcionários, de funcionários não gostam de trabalhar, de, de estudar, empregado não que gosta mais. de estudar. Pelo amor de Deus, né? 22 e 48, 48 minutos depois do horário previsto, e nós todos Nossa, estamos aqui e querendo é mais. Então, eu vou trabalhar um às 7 horas da manhã. Então, na hora de dormir, né? <laughs> e, pessoal, beijo para vocês, fiquem com Deus. Leo, Obrigado boa, por noite, mais, assim. Tchau, Obrigado. boa noite, pessoal. Obrigado. dia, tem gente. mais, desse logo, logo eu passo como vai ser o exercício para quem não fez. Mais ah, horas. horas. Boa noite. Quando seis foi, horas. Gino. Vou dar tchau chateada, Gino. Seis, <laughs> seis Eu horas, Muito chateada. Meu, Gino, seis que horas diferença. de jornada Gino hoje. Seis horas de jornada, Gino hoje. Eu também, é. ó. Oi, foi. Caramba. Vai tô ter uma... o nossa. Um Nosso high do management vai ser na quinta-feira. Eu também, ó. Ah, é. <laughs> eu tava todo ah, Ai, oh, achei que ia ser o coisinha. Fiz até um template, oh. gente. A gente podia fazer a marca de vinho, que neve, né, né? Luizão, você quer oh. falar, né, velho? Fala alguma coisa pra gente aí, Luiz. Eu tinha uma, de uma de pergunta de, também, hein, uma eu, eu pergunta vou dividir uma ferva também. Olha, você tem a cerveja aí? <laughs> Fala Pode aí, gente, aí, Luiz. Cadê o Luiz? Pode aí, Luiz. Dizer. Luiz. Tá bonita essa coisa aí de vinho e cerveja aí hoje, hein? É eu, eu tinha tenho uma cuidado. dúvida. O que eu queria perguntar, Gino? Deixa, que, deixa eu ver que o Luiz estava o com a mão levantada, Codô. Deixa ele falar aqui que eu te passo já. Beleza. Eu queria perguntar se essa questão de design organizacional não é uma. Não, não pode ser vista como uma, uma restrição dentro Nossa, do. Jesus. Dentro do, do esquema do Kinevin. Mas tem. É, eu vou é tá aqui e vou desmutar você, peraí. Tava barulhinho, não tava conseguindo te ouvir Tira do mudo aí, por favor, Luizão Eu... Se a restrição é uma... Se o design é uma restrição, é isso? Isso Pode ser pode é porque ser. Eu, eu entrei no final Da discussão do grupo, mas o que eu percebi É que ela tava sendo equiparada Com outras restrições, assim, entendeu? Pode, pode ser Por que pode ser? Porque, para poder tomar uma decisão naquele domínio, eu preciso recorrer. vamos pensar no caso do, do Clear aqui. Uh, deixa eu ver se eu consigo ir para o PowerPoint, que fica mais legal. Espera aí. Segurei. Aqui. Então, espera aí. Imagina você que eu esteja no domínio do cria e que nesse domínio do cria eu tenha que fazer uma determinada decisão, tomar determinada decisão. Se eu não conseguir um controle central, eu tenho uma restrição. Eu não tenho, não tenho controle central aqui. Ninguém pode tomar essa decisão e, e comandar a equipe. Então a minha estrutura se torna uma restrição, entende? do ponto de vista de limitação. Outra coisa que você pode pensar: o fator organizacional restringe é, é, uma, é um tipo de restrição dentro do domínio. Funciona também. Por exemplo, para eu trabalhar nos domínio do óbvio do clear, eu preciso de uma estrutura hierárquica desse jeito. É uma restrição. Então, é isso. Posso... Foi esse Pode segundo também. caso que eu estava pensando. Pode, Pode ser uma restrição no sentido de eu não posso resolver esse problema, porque eu, eu me restringe o fato de não conseguir organizar a estrutura dessa forma, ou do outro lado também. Eu pra, para esse tipo de, de domínio eu preciso de um, de, uma, de uma decisão centralizada e top down, restrição rígida. Claro que sim. Claro que sim. Legal. Cadu? Muito bom, obrigado, cara. Bom, demais a reflexão, fantástica. Rodô. Beleza. Ginão, a pergunta são duas assim, mas é rápida, tá? A primeira, não. nós que fizemos aí, independente, isso aí fica para a pessoa fazer ou não de novo e mandar o exercício lá. Mas Boa, suponhamos que a gente defina que vai usar o exercício que foi feito aqui online. Como eu recebo aquela, aquele e-mailzinho dizendo, ó, oh, você já fez o exercício XYZ, tal? É, vai acontecer o seguinte, você vai entrar no mesmo formulário que aqui, todo mundo, e lá vai ter um campo para você poder postar o exercício ou não. Quando que é ou um não? Vai ter uma pergunta. Você fez online? Ah, Se tá. você fez online, você marca fiz online e não precisa anexar nenhum arquivo. Se você marca que não fez online, você não consegue submeter o formulário sem anexar o arquivo. E aí, assim que você finaliza, chega para você um e-mail dizendo que, ó, é... se entregue. Beleza. A segunda é o seguinte, aí é querendo compartilhar com o mestre a criação, né? Então, assim, ó. Como que a gente vai fazer para pegar esse exemplo? Porque a gente fez igual o, o rapaz da caixa aí que falou. A gente não tentou direcionar é, um experimento. Fictício pegou um real e foi debatendo e colocando as situações dentro do modelo que neve para depois sim conversar sobre é, como seria aí o nosso tema de hoje, tá? Então como que a gente faz isso com vocês? Chama no individual no WhatsApp, marca um horário com quem estava no grupo e conversa. Como é que vai ser isso? Você fala em relação a esse exercício? A esse exercício. Se você quiser debater com o grupo para poder, poder trocar uma ideia, é isso? É isso mesmo, é Gino, isso mesmo. Você... Isso mesmo. É, na verdade, é continuar o exercício, né, Gino? Com, né? com o próprio grupo, né? Continuar com o próprio grupo, né? Ótimo. Continuar, terminar e trazer para você e você dar a sua visão técnica de como foi o desenrolar, entendeu? Legal. Para vocês se encontrarem, eu recomendo que você no próprio, no próprio mural. Vocês possam ir falando pelo Mural e montar um grupo de vocês. Então, puta, eu vou montar um grupo nosso transitório no WhatsApp, só para poder fazer isso e depois a gente acaba. E o Mural vai ficar ativo, o Mural vai ficar o tempo todo ativo para vocês. E a hora que você precisar de mim, me manda um zap, que aí você agenda comigo, eu vou lá, trocar uma ideia com vocês e vejo o exercício na hora, ao vivo. Ok. Dino? Ah, beleza, É rápido, é porque ah, eu tava na. na... Na cama do Clodoaldo ali, é que a gente acho que conseguiu fazer todas as descrições que foram pedidas. Só que realmente a gente não viu pelo lado do design é, é, organizacional. A gente viu a situação que estava hoje, as medidas que foram tomadas hoje, e pensando no que é, se manteriam ou não essas medidas depois do final do isolamento. Né? Mas agora eu acho que nós estamos com um material bastante rico ali, para agora justamente analisar. Do ponto de vista do design organizacional. Né? Legal, que legal. Foi feito baseado na, que a gente de na empresa do Clodoaldo. Legal, legal. Deixa eu fazer uma proposta indecente para todos vocês que estão aqui comigo até agora. É, se vocês chegaram até aqui, já dá para a gente poder fazer isso para uma coisa real mesmo, sabe? Então, será que não seria. Se vocês quiserem, a gente organiza um bate-papo e aí vocês me, vocês me chamam a hora que vocês quiserem, Que cada grupo pode. Não vou te chamar pra... nada. Pra... Ah, eu vim aqui, então vai tomar chamar para tomar vinho agora que não vai ter jeito, mas. O... Ah, tá, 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 não, ah, não, eu vou te chamar, vou te chamar. Tá tomando mais vinho aqui, ó. Acabou de encher o copo com mais vinho. O... Para resolver o problema real. Quer dizer, como vai mudar a área de vocês na caixa ou na empresa que você trabalha? Então, o que é que você pode agora mudar no design da tua área em relação a, a um problema específico ou na tua empresa? Então, até aqui foi simulação. Vocês podem avançar um passo. Então, se vocês quiserem mudar o exemplo e colocar uma coisa real, putz, a minha área agora vai mudar. Qual deve ser o design da minha área em razão disso? Junta outro grupo ou o mesmo grupo ou faz sozinho, não importa, me chama que a gente vai junto e troca uma ideia. É legal, Caru. O legal é fazer para o, o que faz sentido mesmo. Olha o que você quiser, Mila. Marca esse bate-papo, a gente toca uma ideia. Já está mudando. Já está mudando. Perfeito? Pessoal, dia 14, não percam o CNV. Dia 25, o apêndice 2, Leadership in Decision Making. É um modelo super interessante. Esse fazer a inscrição também? Não entendi? Esse último precisa fazer inscrição também, de 25? Ainda não liberei ela, vai precisar. Entre amanhã e depois vai liberar essa inscrição. E é, olha, super, super curso, viu? Eu estou fazendo. É um a segunda modelo. parte, Genino? É A segunda parte. Eu não sei quantas vai ter ainda, Amília. Eu acho que vai estar as 12. Tem muito modelo para explorar. Mas o. Se a gente... a parte? Sim. Eu não fiz a primeira, então. Eu fiz qual é o horário, dia 25, Gino? Vai ser 19 a 22, mas não precisa fazer a primeira, entendeu? Não? Não, porque a primeira foi um modelo que eu explorei, agora eu vou explorar outro modelo, outro modelo totalmente diferente. Só que esse aqui eu, eu acho mais legal, porque a discussão é a seguinte, é, as experiências passadas de uma pessoa podem afetar o estilo de liderança dela? Essa é a discussão. Será que eu Qual é 20? esse aí? Vai ser o do dia 25, Cris. Não 25 só pode, como afeta. Essa, esse é 19, o modelo. 19 ou 20. Com 19, certeza. 22. 25 de maio, 19 e 22. A gente vai falar do, do, do modelo de tomada de decisões também situacional e comportamental. E fala o seguinte: quanto as decisões das pessoas são afetadas pelas experiências que elas viveram? Segunda pergunta, o quanto o estresse pode ser positivo e negativo para tomar decisão? Até que ponto o estresse pode ser positivo e a partir de que ponto ele estraga a decisão porque o líder vai acabar com a equipe por causa do estresse? E como eu já vivi em momentos das duas situações, eu, esse modelo eu gosto bastante porque ele é o, o modelo do Fiedler, né, de, de tomar a decisão, ele é incrível, ele é bem cartesiano, mas ele é incrível porque ele traz à tona umas discussões bem bacanas. Gino, desculpa, você falou que uh, esse, esse cronograma é 19, 20, 21 e 22, é isso? Não, não, perdão, Vivi, é no dia 25 de maio, das 19 às 22. Ah, tá, porque eu já ia te falar que tem, que tem a jornada lá da Ana Palou, eu falei, vai, é, vai chocar não. aqui. Só dia, dia 25, é um dia só, uma noite só, das 19 às 22. Vai ser o modelo Fiddler de tomar a decisão. Mas a gente vai passar eu... o link ainda, né? Você vai passar Bom. o link, né? Vai comprar no Simpla? Não, esse aqui é gratuito. Os dois são gratuitos. O CNV é gratuito e tudo que for desse de making é gratuito. É de Gino, grátis. só uma dúvida. Esse que você vai passar dia 25 foi aquele que eu te pedi para assistir de madrugada você não deixou? Aquele <laughs> foi o primeiro. Aqui vai virar a noite. Aliás, vai virar a noite. Eu falei, vai dormir, pelo amor de Deus. <laughs> Novo, dormi, olha olha, vocês olha, viu, né? olha <laughs> o perfil dos seus alunos. Ah, né? Posso assistir agora? Eu falei, não precisa. Não, mas eu quero certificado. Eu falei, não, esquece certificado. Eu falei, não esquece certificado, você pega o outro. <laughs> a hora virar a noite. Vivi, o... aquele foi Cortam o primeiro os cabelos, episódio. Vivi. Não, que tá preso. Ah. Aquele <laughs> é o primeiro episódio. Vocês vão ver o segundo agora. O segundo episódio é o, é o modelo do Fiedler. O primeiro foi o modelo do Vroom. Esse aqui é o modelo do Fiedler. Depois a gente vai ter outro ainda. Vai ser Mas legal. é importante ver o primeiro para complementar então, ou não tem nada a ver? A preocupada está preocupada. Tá não precisa. Não precisa. Não perde nada. Não perde nada. Outras, vai do do outras, né? É outra... Porque são modelos é, ou... diferentes, né? É outra abordagem. Eu fiquei tá. interessadíssima nisso. Mas eu ainda As vou tentar bebem... ver. Não de madrugada, tá? As duas bebem no mesmo copo, que é no copo da liderança situacional. As duas bebem lá só que essa do feeder pergunta mais né? então as pessoas elas são afetadas pelas, pela, pelas experiências e vivências que elas tiveram no passado